Rádio Jornal 1340, ao seu lado em todos os momentos. Atenção para o top de 5 segundos. Está entrando no ar, programa Flávio Azevedo. Entrevistas, as principais notícias de Rio Bonito e região. E a sua participação. Programa Flávio Azevedo. Minha amiga dona de casa, meu irmão trabalhador, seja bem-vindo, muito boa tarde para você. Programa Flávio Azevedo chegando para você agora, Rádio Jornal 1340M Leste Fluminense. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, muito obrigado por você estar conosco. É agora 1 hora 25 minutinhos. Chegando para você com as notícias de Rio Bonito, da nossa região, programa Flávio Azevedo. Aqui pela sua, pela nossa, pela Rádio Jornal 1340M Leste Fluminense. Seja bem-vindo hoje, dia 20 de setembro de 2017, né? 20 de setembro de 2017, dia hoje do Gaúcho, né? Um abraço aos nossos amigos riograndenses, né? E também dia hoje do Engenheiro Químico, né? Temos esses dias celebrados aí em 20 de setembro. Um abraço aí para essa moçada, vamos seguindo em frente aqui com a nossa programação. Eu gostaria de já começar a discutir, a conversar com você que está ligado aí na nossa programação, falando, meu amigo, sobre as queimadas, né? Esse é um assunto que tem trazido, sempre nesse período de inverno, traz grandes transtornos para a população, a questão das queimadas, né? E esse é um dos assuntos que nós vamos tratar aqui no nosso programa hoje. Eu sempre recebo muita reclamação da moçada, a galera aí de Rio Bonito e região, em relação às macegas e matas que são incendiadas. Na última semana nós tivemos aí um incêndio ali no Parque da Caixa d'Água, naquele bambuzal logo na entrada do Parque da Caixa d'Água, gerou grande transtorno para a população da Caixa d'Água. A moçada que mora nas localidades mais distantes, mais próximas aí no interior, né, sofrem bastante com isso também. Hoje eu recebi o WhatsApp de um amigo dizendo que lá na Viçosa tinham tocado fogo em algum lugar e aí o negócio estava complicado por lá. E eu queria começar discutindo esse tema aqui das queimadas com você, o prejuízo que isso gera para a saúde, para o meio ambiente, né, e tal, e sobretudo para as pessoas, né? Um dos recados que eu recebi, a dona de casa que fez contato comigo falou assim: Flávio, eu não consigo nem botar roupa no varal, porque a gente lava a roupa, gasta dinheiro com amaciante, quando vai no varal, a roupa está com um mau cheiro danado, uma catinga de fumaça, né? Ou seja, os transtornos são inúmeros em relação a essa questão das queimadas, né? E eu separei aqui para você que está acompanhando o nosso programa uma reportagem de uma TV, da TV Mineira, eu acho que é afiliada da Rede Globo, né? E é uma TV mineira, onde esse assunto é tratado, né? Uma reportagem da TV Sudoeste, de São Sebastião do Paraíso, em Minas Gerais, onde eles fazem esse alerta, né? Procurei várias reportagens aqui sobre o tema, né? E aí é coisa rápida, e um bombeiro fala sobre os impactos negativos dessa questão na saúde e tal. E eu queria reproduzir para os amigos aqui, antes de seguirmos com esse assunto das queimadas aqui no nosso quadrado, da nossa região, que tem trazido inúmeros transtornos aqui para a população. Então, meu amigo, esse negócio de tocar fogo na mata, isso não está com nada, isso prejudica muita gente, prejudica inclusive o próprio incendiário, né? Prejudica inclusive o próprio incendiário. Mas vamos aqui acompanhar essa reportagem, né? E falar sobre esse assunto das queimadas e o impacto negativo disso para as pessoas, né? Que é realmente extremamente desagradável, né? Vamos aqui acompanhar essa reportagem. Fica ligado aí, vamos aqui a essa reportagem. O seco e a falta de chuva por longos períodos acarretam um aumento no índice de queimadas na região. O índice varia bastante.
em dias que a gente tem a felicidade de ter chuvas, esse índice diminui um pouco. No dia a pleno sol, ele aumenta bastante. A gente recebe várias chamadas aqui durante todo o dia. A gente tenta atender o máximo possível de chamadas. É válido lembrar que a queimada é ilegal e o autor que for pego em flagrante pode sofrer penalidades graves. A legislação brasileira prevê o seguinte, que a pessoa que coloca fogo expondo a vida, a integridade física e o patrimônio de outro, ela pode pegar de 3 a 6 anos de reclusão, além de multa. As queimadas são altamente prejudiciais, causando diversas complicações à saúde da população. Existe uma doença, várias doenças. Bagaçose, pulmão negro. Bagaçose porque quem mexe com bagaço de cana, por exemplo, ele queima aquele bagaço de cana, por exemplo, pode gerar esse tipo de doença. Mas geralmente é o pulmão negro, por causa da queimada estar em contato com aquela queima. O que mais acontece é as alergias mesmo. O que mais o pessoal procura são o que a gente chama de descompensações. Por exemplo, quem fuma tem mais falta de ar, aí descompensa por causa do cigarro que fuma, aí dá uma maior falta de ar, porque o ar nosso já não é 100% puro, ainda vem com queimada, sujeira, de poeira. O médico pneumologista Carlos Antônio destaca quais as faixas etárias mais afetadas pela fumaça das queimadas. Fumaças afetam mais os extremos da vida, que é as crianças e os idosos, né? E também conta-se quem são alérgicos também. No caso, os alérgicos sofrem muito também. Quem são os asmáticos que têm alergia à poeira, por exemplo. E fumaças, no caso. O Cabo Ebert, do Corpo de Bombeiros, salienta que a prevenção e a conscientização são de extrema importância para que não ocorram queimadas tanto na área urbana quanto na área rural. O fator primordial seria a prevenção. Essa é a palavra-chave para se evitar todo o mal. Então, o que, que acontece? Os donos de terreno devem manter os terrenos limpos, aceirados. Tem uma lei municipal, inclusive, que prevê isso. O proprietário que descumprir essa lei, ele pode ser multado a qualquer momento. Os produtores rurais devem fazer os aceiros, principalmente fazendas que margeiam a rodovia. Caso ocorra um acidente, um incêndio, esse incêndio não irá adentrar a sua propriedade, assim diminuindo a chance dele ter algum prejuízo em decorrência desse incêndio. Muito bem, minha gente. Então está aí a reportagem que nós estamos trazendo para você sobre a questão das queimadas, né? Dos incêndios, das queimadas. É uma reportagem feita em Minas Gerais, né? Foi a bacia do Rio Amazonas possui milhares de quilômetros quadrados de floresta ancestral. Vamos lá, agora sim. Foi a reportagem que eu encontrei aqui para trazer para os amigos, para falarmos um pouco sobre esse tema, né? Isso tem gerado inúmeras insatisfações, né? Eu tenho recebido muita reclamação sobre essa questão, né? Os impactos são muitos, sobretudo as pessoas de mais idade, as crianças, né? A galera que sofre de problemas alérgicos, respiratórios. Então, um apelo aqui do programa Flávio Azevedo, a gente deixa para você que está ligado aí na nossa programação, sobretudo você que mora no interior e você que mora no centro também, porque a galera aí que mora no centro de Rio Bonito também tem esse hábito, também tem esse costume de tocar fogo aí nos lugares, né? E, mais uma vez, eu quero lembrar, acho que foi no último domingo, né, que aconteceu aquele incêndio lá no Parque da Caixa d'Água. Esse período de estiagem tem um tempinho que não chove, né? E mesmo assim, aliás, meio que comportamental, né? Essa lógica do incêndio, né, nos lugares é comportamental. Desde menino, né, eu sempre morei na Serra do Sambê, já falei isso aqui, vou repetir. A gente olhava aqui para o Morro de Catimbau, aqui essa área toda aqui, e isso estava tudo incendiado, né? Quando eu era garoto, sempre tinha esses incêndios. E a coisa evoluiu, eu não sou mais garoto, né? Já estou chegando aí à fase do coroa, né? Mas os maus hábitos continuam e a gente precisa evoluir, minha gente, né? Por uma série de questões aí ambientais, né? Naturais e etc, etc. E até mesmo a questão da qualidade de vida das pessoas. É extremamente desagradável num domingo, num feriado, à noite, você está em casa e está tendo que lidar com aquele cheiro de fumaça, fuligens,
aquela coisa de palha queimada entrando pelas janelas e tal, sujando a casa toda. E às vezes a minha amiga, dona de casa, acabou de dar uma varrida, acabou de passar um pano, né? No fim de semana, trabalha o dia todo, aí quando chega no sábado, dá uma guaribada na casa para ficar legal para o fim de semana, e aí alguém toca fogo no mato e começa a encher tudo de fuligem. Então, é extremamente desagradável. Isso gera confusão entre vizinhos também, né? Então, minha gente, é bom senso, né? Bom senso é o que nós sempre pedimos aqui para as pessoas. Um abraço aqui para minha amiga Patrícia Brito de Lemos, né, nos acompanhando aqui, e o meu amigo Rodolfo Pereira, que é lá de Itaboraí, acrescentando aqui que queimar lixo doméstico é crime, pode dar multa e até detenção, né, lei de crimes ambientais, etc, etc, etc. E a minha amiga Patrícia está aqui lembrando que ela passa por essas situações aí desagradáveis, né, que é exatamente o que eu falei aqui, né, Patrícia, de dar um trato na casa no fim de semana, porque durante a semana está trabalhando, né? E aí daqui a pouco alguém toca fogo, né, no mato, e a coisa complica, né? Pois é, então fica esse nosso alerta aqui, atendendo a pedidos de muita gente que está nos acompanhando, viu, pessoal? Muita gente me acompanhando e pedindo que eu trouxesse esse assunto aqui para ser discutido no programa Flávio Azevedo, a questão das queimadas, o impacto disso. Eu vou estar nos próximos dias com o novo secretário de Meio Ambiente, né? O nosso amigo Giovanni, que assumiu agora a secretaria na última segunda-feira. A Secretaria de Meio Ambiente ficou sem comando durante algum tempo, tinha uma pessoa lá interinamente respondendo. Agora, o Giovanni, que é do quadro técnico, se não me engano, da própria secretaria, tá? Um cara que tem uma cabeça bacana, um garoto jovem, e eu vou fazer uma visita a ele, ó, ao Giovanni, e vou conversar sobre isso e que mecanismos que podem ser feitos para impedir as pessoas de estar tocando fogo no mato à toa, né? A gente percebe em algumas oportunidades que o fogo ele é ateado, ele é acendido à toa, desnecessariamente, não precisa, né? E o cara está tocando fogo lá na mata. Bom, dito isso, quero também aqui destacar para os amigos que tem um monte de gente que diz que o fogo nasceu por combustão instantânea, né? Já ouviu falar na combustão instantânea, quando o fogo pega sozinho, porque o mato está muito seco, e aí o raio do sol, não sei o quê. Eu já conversei com alguns bombeiros amigos, né? E a informação que eu recebi dos bombeiros, inclusive um deles, que tem treinamento para essa questão de incêndio em mata e tal, ele falou: Flávio, não existe esse papo de fogo acender sozinho. O mato pode estar seco como for. Se não tiver uma ponta de cigarro, um palito de fósforo, um pouco de gasolina, né? E alguém a fim de acender o mato, ele não queima sozinho. Isso é conversa. E aí ele estava me dizendo, inclusive, que aqui no Brasil nós não temos aqui a umidade do ar tão abaixo do nível normal que dê para o fogo aparecer sozinho. Ele diz que no Brasil, e sobretudo na nossa região aqui, que o solo está sempre úmido, sempre tem chuva, e por mais que estejamos atravessando uma estiagem, me disse ele, isso não é possível. Ele diz até que é possível que exista combustão instantânea em mata, em trechos de savanas, como na África, que fica 2, 3 anos sem chuva, alguns pontos dos Estados Unidos, que é muito seco, né? E o nível de umidade do ar é abaixo de 10%. Né? Ele estava me dizendo que isso é possível acontecer. Mas no Brasil, onde por mais que esteja seco, à noite às vezes esfria um pouco, ainda tem uma neblina que umedece a vegetação, isso não acontece, me disse esse meu amigo que é bombeiro e que conhece um pouco ali, estudou esse assunto. Então, esse papo de combustão instantânea, aqui na nossa região, seguindo aqui a orientação desse meu amigo bombeiro, que tem especialidade no assunto, e eu estou com ele. Esse papo de que o fogo apareceu sozinho, isso é a conversa de quem não quer descobrir quem atiou o fogo, né? Ou do próprio cara que acendeu o fogo e não quer ser descoberto. E aí sai com essa, né? Sai com essa. Muito bem. Vamos aqui em frente, agradecendo aí a galera que está acompanhando a gente aqui via Facebook, ligados aí na nossa programação. E aí eu trouxe esse tema aqui da estiagem para tratarmos desse assunto aqui. E você que está aí ligado no nosso programa, acompanhando o programa Flávio Azevedo, converse sobre isso na sua casa também. Converse com seus filhos, converse com as pessoas. Se você conhece alguém ligado ao IBAMA, ligado à Secretaria de Meio Ambiente ou algum outro órgão qualquer
dessa natureza, converse, procure saber, pesquise na internet, tem várias reportagens aí no YouTube, né, no Google, falando sobre o perigo das queimadas, né, que por vezes ela acaba saindo do controle de quem ateou o fogo, né, e por vezes, vimos agora recentemente na Europa, isso acontecendo lá, alguém tocou fogo lá numa mata, e as pessoas da cidade tiveram que ir embora porque o fogo estava chegando e quase que lambeu lá uma cidade, em Portugal, né, se não me engano. Eu não me lembro agora exatamente, mas lembro da reportagem. Mas vamos lá, vamos em frente falar aqui de um outro tema que é importante nós discutirmos aqui nessa oportunidade. Né? O meu amigo Marcelo já está por aqui. Né? Hoje não vou comentar nada, só observar, diz ele aqui. Marcelo, estamos aguardando aqui a minha amiga Daniela chegar por aqui, né, com o nosso... para batermos nosso papo sobre educação, né? Minha amiga Daniela, da Tutores, daqui a pouco vai estar conosco aqui para conversarmos um pouquinho sobre educação, né? Sobre alguns assuntos aí relacionados à garotada na escola, né? E tal, e já ela está por aqui. Enquanto isso, deixa eu lembrar um outro tema aqui para os amigos que estão aí antenados e ligados no programa Flávio Azevedo. É mais uma modalidade de crime que há algum tempo eu não via, gente, por aqui, e ele já está acontecendo, então preste atenção nesse assunto aqui, né? Peço muita atenção a você que está ligado no nosso programa. Ontem, né, terça-feira, dia 19, por volta das 18 horas, duas senhoras foram furtadas num supermercado da nossa cidade de Rio Bonito, né? E aí me permitam não dar o nome do supermercado, tá? Porque as pessoas às vezes não entendem as coisas, né? O dono do supermercado não tem nada a ver com isso, o pessoal do mercado não tem nada a ver com isso, né? Mas as pessoas acabam estigmatizando. E a gente não está aqui para prejudicar o comércio de ninguém, né? Mas aconteceu dentro de um dos supermercados aí da cidade de Rio Bonito, que eu não vou dar o nome, não adianta me perguntar, né? Se alguém quiser falar, depois diga. Eu não vou dizer. E aí é o seguinte, essas senhoras só perceberam o roubo quando chegaram no caixa e foram pagar a conta, né? pagar as compras. A bolsa foi aberta sem que elas percebessem, né? A ocorrência foi registrada, a gerência do estabelecimento foi avisada, inclusive com pedido de que as imagens do sistema de câmeras da empresa sejam entregues à polícia para algum tipo de investigação, e os documentos de uma das vítimas, né? De uma das pessoas vítimas desse furto, foi encontrado na rodoviária de Rio Bonito. Né? Então, uma parece que percebeu que a bolsa estava aberta, né? E ela nem percebeu que alguém abriu a bolsa dela, e a outra, a bolsa estava cortada, alguma coisa assim, é a informação que eu recebi de um dos familiares das vítimas. Né? Então, minha gente, além dos nossos constantes pedidos por reforço e ações do poder público no sentido de combater a crescente insegurança, também é importante alertar, sobretudo os adolescentes e as pessoas de mais idade, a necessidade de estarem alertas em lugares de aglomeração de pessoas, né? Ter atenção redobrada, manter a bolsa sempre junto ao corpo e evitar a tradicional conversa comprida, né? O pessoal de idade, principalmente, tem aquela conversa comprida e simpática com quem nunca viu na vida, né? Às vezes é uma pessoa desconhecida e o cara bate um papo como se fossem velhos amigos. E está aí uma porta de entrada para esse tipo de marginais espertalhões que aproveitam aí da simpatia, da inocência, às vezes, sobretudo das pessoas de mais idade. Né? Então, a galera aí de mais idade, às vezes é difícil compreender que nós estamos em outro tempo, né? Mas, moçada, aí, oriente as vovós, os vovôs, as titias, né, e tal, e alerte seu filho, sua filha, não está dando mole com o celular na mão, andando, contando dinheiro na rua. Gente, não dá mais para fazer isso. Né? Orienta aí os vovós, os adolescentes, no sentido de estarem sempre atentos, bolsa sempre junto do corpo. É triste constatar isso. Muitos não querem aceitar, mas, minha gente, os tempos são outros. Rio Bonito não é mais a pitoresca Vila de Madre de Deus, fundada lá em 1755 pelo sargento-mor Gregório Pinto. Né? E há anos, Rio Bonito deixou de ser a freguesia de Nossa Senhora do Rio do Ouro, né? Foi o primeiro nome que nós recebemos depois de Madre de Deus. Isso está lá em 1800 e alguma coisa. Né? Nós não estamos mais nesse tempo, minha gente. Hoje nós estamos em 2017, os índices de violência, de roubo, de assaltos só aumentando, e a gente precisa estar atento
não dá mais para andar com aquela tranquilidade de antigamente e tal. Infelizmente, essa é a realidade e nós não podemos deixar de comentar isso com você que está ligado e antenado aí na nossa programação. Então, sobre o quesito segurança, esse tema é um dos que eu gostaria de trazer, de levantar aqui essa orientação para você que está sempre... fiz até uma publicação sobre isso aí na nossa fanpage, né? Então, minha gente, fiquem atentos. Você tem aí, tem a sua mãe, tem o seu pai, pessoas de idade que vão ao mercado, fazem questão de fazer compra, e é bom que façam, né? As pessoas de idade têm que ter uma vida normal, têm que, né? não são inválidos, né? Estão bem, precisam dessa atividade, mas têm que ser orientados a não estar contando dinheiro da rua. Os senhores, principalmente, gostam de andar com aquela bolada de dinheiro no bolso, né? Às vezes não é muito dinheiro, mas para ele é. Né? E tal. Isso acaba chamando a atenção também de marginais, né? E isso, minha gente, precisa ser observado aí pelas pessoas, né? A gente deixa aqui esse recado, deixa essa orientação aqui para os amigos, né? Vamos ficar ligados e antenados nessa questão que faz parte aí do quadro de situações de assaltos e tal, e da insegurança que tem atingido a nossa cidade de Rio Bonito, né? Então, há muito tempo que eu não via falar nisso, né? De bolsa furto. Tem o roubo de bolsa, né? Que o cara passa, leva a bolsa e tal. Agora, esse lance da pessoa chegar em casa e não encontrar alguma coisa na bolsa e tal, que tempo que eu não via esse modelo de criminalidade aqui na nossa cidade. Antigamente, nós tínhamos muito disso, né? Tínhamos muito disso, pessoas que recebiam pagamento, né, e tal. Muito cuidado, minha gente, com a lógica do conto do vigário, né? A pessoa que você nunca viu na vida, que chega dizendo que perdeu uma bolsa e não sei o quê, daqui a pouco diz que você encontrou e quer te dar uma recompensa, vai te levar não sei aonde. Cuidado com isso. Eu já vi inúmeras pessoas serem assaltadas na nossa cidade de Rio Bonito por conta disso, né? Ah, não, mas o fulano, que é o marginal, às vezes, parece um pastor, né? Teve uma senhora que eu fiz uma reportagem uma vez, ela falou comigo, mas é que eu pensei que ele era um pastor, que ele estava de gravata, falava tão bem. Ora, bolas, minha gente. O marginal, esse marginal que quer explorar a inocência das pessoas e a boa fé das pessoas, não vai aparecer vestido de bandido, né? Ele vai aparecer diante das pessoas desavisadas, numa postura muito elegante, muito educado, né, e tal, com uma conversa muito, muito boa, e quando vê, leva o dinheiro, né? Então, muito atento a essa questão nós moramos numa cidade interiorana, onde a maioria das pessoas se conhece, ainda tem o tal do bom dia, boa tarde, mas dê o bom dia e boa tarde até logo, não precisa parar para bater papo, sobretudo com quem você nunca viu na vida, né? É aquele costume da cidade grande, infelizmente, que nós que moramos no interior, a gente acha estranho, né? Aquela velocidade, aquelas pessoas passando uma pela outra na calçada e ninguém olha para ninguém, né? Como se ninguém tivesse... Cheio de gente, mas é como se ninguém tivesse ali. Nós que somos do interior, a gente estranha um pouco quando vai a Niterói, vai ao Rio de Janeiro, vê isso e tal. Minha gente, esse tempo está chegando por aqui. Não adianta ficar querer lutar contra a evolução, né? Sobretudo nessa questão da marginalidade, as coisas estão chegando por aqui. Bom, vamos lá, vamos em frente aqui. Você que está ligado aí no nosso programa, eu quero muito lhe agradecer pela sua parceria. Deixa eu lembrar aqui rapidamente só dos nossos colaboradores aqui do programa Flávio Azevedo, né? Um abraço aí à moçada que está sempre antenada e ligada aí no nosso programa. Os nossos colaboradores aqui é o seguinte, é Tutores Educação Multidisciplinar, né? Que daqui a pouco a minha amiga Daniela está com a gente aqui para bater um papo hoje, né? Já a gente fala aqui sobre educação. O telefone lá é 3634-0809 e a Tutores, falando nela, olha ela aparecendo aí, né? E a Tutores Educação Multidisciplinar está lá na rua Dr. Francisco de Souza, número 310, no centro de Rio Bonito, ali no início da Avenida Epifânio, né? Tutores Educação Multidisciplinar. Já nós vamos aqui tratar de alguns assuntos sobre esse tema. Vou até dar a pauta aqui para a galera que está acompanhando a gente. Deixa eu olhar aqui no Facebook, né? Eu já até recebi aqui, Daniela, um primeiro comentário aqui do meu amigo Marcelo, né? Ele está de olho em você, diz que está aqui te acompanhando, né? Que ele é muito apaixonado, não pode deixar você, não pode perder você de vista. Mas aí a Daniela me disse o seguinte, né? Ela já está aqui, mas vamos aqui passar aqui a pauta da nossa conversa hoje aqui para a galera que está acompanhando a gente. Então, é o seguinte, hoje nós vamos tratar
de como ser pai, mãe, né? Pai e mãe mais participativo na vida escolar do seu filho, né? Como ajudar seu filho ou sua filha durante a semana de provas, e eu acho que elas estão chegando aí, né? Se já não tiver nela. Como saber se seu filho fez uma boa prova, né? Você pergunta para o garoto, e aí, foi bem? Sabe que eu não sei, né? Às vezes até foi, mas ele não prestou atenção. Às vezes foi, ele acha que foi e não foi, né? Boletim chegou, e agora, meu irmão, o que fazer? Como preparar seu filho para as provas de recuperação? E dicas para a redação do Enem. São algumas das situações que nós vamos tratar hoje aqui com minha amiga Daniela, que já está aqui no estúdio conversando conosco. Bom, vamos aqui falar para você da Bahia da Gás, a entrega mais rápida de Rio Bonito para você, 3634-1048. E lá o meu amigo Henrique ligou, pediu, entregou, né? Assim que funciona lá com o Henrique. A Escola Criar na Mangueirinha aqui em Rio Bonito, referência em educação aí na nossa cidade. Ibli, curso de idiomas profissionalizantes lá na Avenida 7 de Maio, número 640, ali em frente à Igreja Batista Betânia, 2734-2852, o telefone. Instituto Flor do Amanhecer, né? Meu amigo doutor Nogueira, grande abraço para ele, né? Doutor Nogueira, mês que vem, rapaz, vai estar em Portugal lá com as suas atividades, né? Abraço para ele. 3634-7766 é o telefone lá do Instituto Flor do Amanhecer. Gen Imóveis, lá na Rua da Conceição, número 93, no telefone 2734-1077. Boteco do Miranda, né? Um abraço ao meu amigo Gustavo, sucesso para ele. Padaria e Mexe, na Avenida Manuel Duarte, né? Meu amigo Marcelo, grande abraço, irmão. Fabinho Lava Jato, abraço, Fabinho. Gran Medicina Laboratorial, em Rio Bonito, em Niterói, em São Gonçalo, em Itaboraí, em Tanguá, né? Avenida 7 de Maio, número 308, no centro de Rio Bonito, 2734-2548. E Drogarias Viva Mais, na Rua Getúlio Vargas, número 130, parceria lá com o Plano Assistencial Viva, né? E você consegue pagar seu carnezinho lá. Drogarias Viva Mais, 2734-1656, né? Rapaz, ela já está ali fazendo as fotos, né? E depois reclama que eu faço foto dela, né? Depois ela diz, ó, tá tanta foto que ele faz, e ela já começa chegando e fazendo foto. Bom, vamos lá, gente. Deixa eu aqui no intervalinho e volto. Não, não vou no intervalinho, não. Vamos fazer o seguinte. Eu vou no intervalo aqui às 14h, para ir começar oficialmente conversando com a minha amiga Daniela, a partir de 14h, né? Nesse ínterim, nós vamos ouvir as declarações ontem na Câmara Municipal do vereador Cláudio Fonseca de Moraes. Vereador Claudinho, por que eu vou reproduzir aqui a fala do vereador Claudinho? Que ele tocou em vários assuntos que nós estávamos abordando aqui durante a semana. Ele falou da questão do Instituto Helena Guerra, né? Que eu disse que eu não vou mais tocar no assunto porque o pessoal não gostou da puxada de orelha que eu dei na prefeitura. Então, já que não gostou, a gente quer ajudar aí, larga para lá, né? A gente ajuda quem quer. E ele falou também sobre a questão das queimadas, falou sobre a questão da segurança, falou sobre a questão da obra lá no Rio Seco, né, moçada aí do interior de Rio Seco, aí, os caminhões pesados de areia para fugir da balança aqui de Tanguá, né, estão passando por dentro, né, e passam lá para o Rio Seco, saem depois lá de Tanguá e vai embora e tal. E o vereador Claudinho também tocou nesse assunto, então ele falou sobre vários pontos. E é importante trazer o vereador falando, porque, por vezes, quando eu toco no assunto aqui, tem aquele puxa-saco de prefeito, de prefeita, de tal, que diz que não é verdade, que não é assim, porque o Flávio está querendo pegar no pé. Então, é importante quando outros personagens tratam do mesmo assunto, né, para que as pessoas percebam que não é má vontade nossa quando a gente trata desses temas, né? Então, vamos aqui ouvir a fala do vereador Cláudio Fonseca de Moraes, o Claudinho do Bumbum Lanches, tratando desses temas aí, para você que está ligado aí na nossa programação. Ele falou sobre vários assuntos, vamos prestar atenção aqui no que disse o vereador Claudinho. Deixa eu só verificar aqui se o meu canal do YouTube não está aberto, né, para não ficar o som junto, que às vezes vai junto e eu me enrolo. Não está não, beleza. Então vamos, né, e tá o cara me mandando mensagem aqui. Né? Mensagem de vídeo, gente, é um negócio que não se manda para os outros, né? Manda o link. E aí, se a pessoa estiver interessada, o cara assiste. Né? Não manda vídeo, não, isso pesa e tal. Muito, a não ser que seja algo realmente muito relevante. A gente manda vídeo o dia inteiro. Vamos lá. vamos ouvir então o que disse o vereador Cláudio Fonseca de Moraes ontem lá na Câmara Municipal de Rio Bonito, abordando aí inúmeros assuntos. Vamos lá. Quero falar aqui um pouquinho da minha
indicação do Papa Cachetado, onde, semana passada, botaram fogo ali na, na entrada do parque, no bambuzal ali. É muito triste, porque a área, para mim, é mais bela da cidade, em questão de turismo, só falta ser explorada, mas estamos aqui lutando por isso. 4 anos pedindo a prefeita, que era a atual prefeita na gestão passada, não fez nada pelo parque da Caixa d'Água. E além do parque, presidente, tem umas casas que é na rua Salgado Filho, que é abaixo do parque ali, onde toda sujeira, tudo quanto é coisa ali que se joga ali, infelizmente o ser humano é muito sujo, joga muito, não aprendeu ainda com isso, só atrapalha a nossa cidade, o nosso país. Então, até quando aconteceu esse fogo, o fogo foi muito próximo das casas. E as pessoas ali ficaram preocupadas e vieram me procurar para fazer uma limpeza geral naquilo ali. Mas não dá para fazer obra, pelo menos limpa. Limpeza é qualidade de vida. E parabenizar o secretário de obra, porque na quinta-feira eu fiz até um pedido aqui para consertar a estrada lá do Rio Seco. E ele, na mesma hora, ele falou: Claudinho, não tenho manilha, mas vou conseguir, estou procurando. 4 horas da tarde, sexta-feira, as manilhas chegaram, eles foram para lá, trabalharam até a noite para conseguir liberar a estrada para o pessoal lá que mora lá dentro, que é um povo sacrificado, que usa muito a rotação. A rotação não estava passando. No sábado, de manhã cedo, eles continuaram a obra e terminaram a obra lá o mais rápido possível. Então, quando faz bem feito, nós temos que parabenizar. Do Helena Guerra, presidente, a vereadora Marlene aqui também acompanhou, eu acompanhei também, estava muito preocupado com o filme, que eu lutei muito aqui. Então, ela já explicou e foi isso mesmo que aconteceu. Agora, a iluminação pública, do mesmo jeito. Lá no Boqueirão, na entrada do retorno, não fez nada, e tudo que vai queimando, não vai fazendo, eu vou ligando para lá e não acontece nada. Eu acho que eles estão lá perto da sua casa? O carro ainda está lá ou já foram embora, sumiram? Eu nem estou vendo rodando. A quadra do Boqueirão também, eu fiz um pedido lá do tijolo passado, era uma fila de tijolos, agora já está mais de 3x3. Cada dia que a bola vai batendo, vai quebrando, vai caindo na cabeça das crianças, não sei o que vai acontecendo. Coisas boas, né, presidente? Dá para ser feito. Secretário tem que trabalhar um pouquinho. E a outra coisa que eu tenho para falar aqui, também que não, eu acho que não é legal o que está acontecendo, é a decisão do que está acontecendo na nossa cidade. Então, uma vergonha. Eu acho que nós temos que se unir, eu como comerciante, pegar esse exemplo de Tanguá aí, e a gente tentar fazer alguma coisa, tem que ser feito alguma coisa, tá? Uma coisa de apavorar, você anda 10 horas na cidade, presidente, parece que é uma cidade fantasma, tá todo mundo escondido dentro de casa, 9, 10 horas, todo mundo com medo de andar na cidade. Então temos que tomar providência, eu acredito que Vereador, muito bem, gostaria de ser lembrado sobre a segurança da nossa cidade. Lá na praia, um amigo que tem um sítio, quando chegou em casa, estavam os filhos, as mulheres, todo mundo amarrado. Chegou lá, foram na casa dele, roubaram, levaram tudo. A nossa região rural está abandonada. Semana retrasada, lá em Catibau, perto do sítio do meu pai, Fernando Mestre Renato, um rapaz é vendedor, até conhecido do nosso lado de Boa Esperança, é vendedor e na hora que ele voltava do seu trabalho lá, foi lá dentro fazer sua venda, voltava, foi assaltado, levaram a moto dele, levaram o dinheiro do trabalho dele, largaram a moto dele mais na frente, abandonado. Meu amigo lá do Sambê me ligou, também sobre assalto lá que houve lá com a tia dele. Então, infelizmente, nós estamos à mercê, nós vimos aí também o município. Muito novo, né, vereador? A Vossa Excelência falou que nós vamos ter que juntar as nossas forças para poder
ajudar a nossa cidade, é até proteger as nossas famílias. Mas, mano vereador, quando eu saio ali na rodoviária, eu entro, aquele sinal está, acho que uns 2 anos já quebrado, mais ou menos, né, Vossa Excelência? Fica ali, aquilo ali, um para lá, outro para cá. É segurança também, nós estamos sem segurança, vereador. Total. Colaboro com a palavra de Vossa Excelência e no que precisar de mim, estou pronto aí para poder ajudar. Muito obrigado. É, vereador, e nós temos aí um grupo de comerciantes fortes na nossa cidade. Eu tenho certeza absoluta que já vieram aqui na casa, né? Eu acredito que vai estar pronto para ajudar o município. E temos que partir para essa parte, essa união de todos. Todos vão ser beneficiados. Então, eu acho que é o único jeito, porque ontem, sabe o que estão fazendo? Ontem, uma cidadezinha ali perto do Campo Rio Bonito, eles estão, o cara saiu 8 horas da manhã para ir trabalhar, eles roubaram as casas, 2 casas, 8 horas da manhã. Estão vigiando as pessoas saírem de casa para entrar dentro de casa para roubar. Então, o negócio está. Chegou a um ponto, não tem mais condições. Nós estamos encurralados. De casa, se a gente sair de casa, a gente é roubado. Se a gente vir para a rua, a gente é roubado. Então, nós temos que tomar providência. Quando eu falo nós tomar providência, eu falo é isso aqui que eu estou fazendo, como papel do vereador, como querendo ajudar a população. Não vai ser eu que vou resolver, não vai ser nenhum vereador que vai resolver. Nós estamos aqui fazendo a nossa função, pedindo, e se depender de mim, de todos, a gente vai dar uma parcela aí para ajudar a gente melhorar essa segurança que está um caos na nossa cidade. É só, presidente. Obrigado. Muito bem, minha gente, então está aí a fala do vereador Cláudio Fonseca de Moraes, né? O Claudinho, com participação do vereador Dilon também, né? E fica esse alerta aí para as pessoas, né? Essa história aí que o Dilon contou, chegou em casa, encontrou, alguém chegou em casa, um morador da Prainha, encontrou a família amarrada, porque os marginais tinham passado antes, ainda bem que só amarraram as pessoas, né? Não fizeram nenhum tipo de outro tipo de violência, né, e tal, mas é triste, né, você chegar em casa e se deparar com uma situação dessa, o rapaz lá que era feirante e ser abordado no meio da estrada e perder a moto, todo o dinheiro, né, do trabalho, do sustento e tal, tá muito complicado o negócio e minha amiga Daniela até estava me perguntando aqui, ué, mas agora até no supermercado estão levando carteira de idoso? Daniela, as providências não são tomadas quando as coisas começam a acontecer, a tendência é agravar, né? Eu sou profissional de saúde, sou técnico de enfermagem, né? E sempre digo para as pessoas, toda tuberculose começa com a gripe, né? A gripe não é bem curada, vira uma pneumonia, a pneumonia não é bem curada, vira tuberculose, e a tuberculose, se não tomar lá a rifampicina, pirazinamida, lá, que é aqueles comprimidos desse tamanho, cor de abóbora e vermelho, né? Que o cara tem que tomar durante um ano, se não tomar aquela medicação, é buraco, morre, né? Então, a gente já está falando há mais de 10 anos aí sobre essa questão da segurança. Tem que tomar providências, tem que aumentar o policiamento, tem que fazer planejamento nesse sentido aí, tem que qualificar, preparar os guardas municipais, tem que implantar o sistema de monitoramento, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que fazer aquilo outro e tal. E aí, o que a galera do poder público consegue arrumar como caminho é tentar desqualificar o discurso daqueles que estão tentando contribuir, né? E aí diz que o jornalista é fofoqueiro, outro diz que o jornalista é mentiroso, e a sociedade, quando começa a reclamar, porque a sociedade não tem conhecimento de causa, né? Porque segurança é uma ciência, e nem todo mundo pode discutir esse assunto. Como não? Como não pode discutir esse assunto? Tem um monte de coisa que é ciência, mas tem situação que está tão na cara que não precisa ser cientista para descobrir e perceber as soluções, minha gente, né? E a segurança está estampada aí, que nós precisamos nos organizar e ter um planejamento, e a liderança do poder público precisa fazer parte para poder oferecer segurança aí à nossa população. Bom, 2:03 aqui na Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense. Eu vou aqui no intervalinho comercial e volto já, aí sim, para conversarmos aqui com a minha amiga Daniela, né? E falando hoje aqui sobre educação. Garotada que está acompanhando a gente aí, olha, o assunto aqui é para vocês, hein? Moçada que está pensando que vai ficar em recuperação, essa coisa toda, né? Ou então a moçada do ensino médio que vai se preparar aí para fazer prova do Enem. Daniela vai deixar algumas dicas aqui também, redação, essa coisa toda.
né? Aproveitem essa consultoria gratuita que chega aqui. É um oferecimento para vocês da Tutores Educação Multidisciplinar, que é comandada aqui em Rio Bonito pela Daniela, que é a nossa parceira aqui no programa, Flávia Azevedo. A gente vai aqui no intervalinho e volta já para tratarmos desses assuntos aqui no nosso programa. Sai, Leirão! Você ligado aí no nosso programa. Programa Flávio Azevedo. Show de bola, né? Seja bem-vindo você. Um abraço aqui, rapaz, pra rapaziada aqui, os Homem Bomba da Serra. Olha só. Lucas Boller, o Lucas Rodrigues, o Caio Henrique, moçada participando aqui, a moçada da Bomba lá da Serra do Sambê, tá aqui acompanhando o nosso programa aí. Beijo no coração dessa molecada aí. Abraço pra essa galera. Daniela, seja bem-vinda, minha amiga. Prazer receber você aqui no nosso programa mais uma vez e, sobretudo, com uma pauta tão, tão interessante, né? Que nós vamos aqui tratar hoje no nosso programa, né? E o seu boa tarde aos nossos amigos aí que estão ligados e antenados no nosso programa. Seja bem-vinda, Dani. Boa tarde, Flávio. Mais uma vez falando de educação, né? Uma coisa tão prazerosa de falar e tão difícil, né? E eu acho que todas as escolas de Rio Bonito estão em época de prova e algumas com recuperação paralela. Então, o assunto é para essa galera aí que está achando que o ano está perdido. Nós já estamos no final de setembro. Piscou o olho e estamos no Natal já. É verdade. E então vou começar falando sobre essa questão aí, Dudu. Você elencou aqui alguns temas para nós conversarmos hoje, Dani. Como ser um pai ou mãe mais participativo na vida escolar do seu filho, da sua filha. Geralmente essa preocupação aí surge exatamente lá em novembro, né? Na hora que o cara olha de verdade. Porque às vezes ele pega o boletim, assina e nem olha a nota, né? Em novembro que vai dar aquele olhar mais acurado e aí toma um susto. Toma um susto, fala assim, por que você me avisou lá no início? Aí o filho fala, não, mas eu já estou te avisando desde o primeiro trimestre. Né? Eu sei que hoje, na correria do dia a dia, é difícil ser tão participativo na vida escolar do filho, né? Você chega em casa já cansado, com sono, e muitas vezes o filho já está até dormindo, você não consegue ter esse contato. Muito menos uma coisa que é essencial, que são as reuniões escolares. Você ir até o coordenador pedagógico da escola do seu filho, conversar, saber como que você pode ajudá-lo naquele momento, né? Isso é essencial e muitos não conseguem conciliar. Ah, não, a reunião é 16h, eu não tenho como sair do meu trabalho e ir para a reunião. E essa reunião é extremamente importante, por quê? É ali que você vai ter um feedback, é ali que você vai ter um retorno do dia a dia escolar do seu filho, né? Muitas vezes, o que você vê em casa não é o que está acontecendo na escola. Um aluno que já vem com dificuldade, eu escuto reclamação de muitos coordenadores, eu já chamei esse pai umas 10 vezes e ele não vem. Né? Ele manda a irmã mais velha, só que existem coisas que o pai e a mãe têm que estar ali presente mesmo. Reunião escolar é essencial na vida acadêmica de qualquer criança. Essa seria a primeira dica. Né? Quer se envolver na vida escolar do seu filho, quer entender um pouco mais, frequente as reuniões. Se a sua escola não tem reunião, porque tem escola que aboliu reunião, né? É aquele momento que, não, os pais vêm só para reclamar e tudo, então eu prefiro fazer aquela reunião individual. Tem escola que está agora com esse método. Então, já que não tem mais reunião, agenda um horário que você possa, que a coordenação possa, conversa com o professor, tem esse acesso,
Vai um dia buscar seu filho, conversa com o professor na porta da sala, entenda um pouco mais da vida escolar do seu filho. A primeira dica. Os ambientes em escola particular, escola privada, escola pública, é diferente, né, Daniela? Sobretudo nessa relação com os pais. Porque isso é uma série de questões ambientais, né? Alguns pais são mais comprometidos porque estão pagando e tal. Na Sim. escola pública, entende-se que é de graça, então, se perder de ano no que vem, repete outra vez, né, e tal. Não, e a falta de informação de muitos pais, né, em relação a essa procura. Ah, eu vou chegar lá, a coordenadora não vai ter tempo para mim, ela não vai me atender. Mas eu vejo que os profissionais de educação, eles estão preparados, prontos para qualquer momento que chegar um pai, olha, eu queria entender um pouco mais, eu queria ver o boletim do meu filho, eu queria que me explicasse algumas notas. Por exemplo, existem escolas que elas só dão a média final, daquele bimestre, trimestre, só dá a média final. Mas aí o pai tem que chegar em casa e fazer todo aquele cálculo. O que, que foi a primeira prova, o que, que foi trabalho, o que, que foi a segunda nota, e para entender como que chegou naquilo ali. Até porque nós temos uma coisa chamada uma nota de conceito, né? Essa nota de conceito é de acordo com a participação do aluno na sala, é de acordo com a frequência dele, com o que ele tem se esforçado. Então, o professor vê o aluno que não quer nada, que chega atrasado, que vai de chinelo, que está brincando, que está... O professor não vai dar 10 no conceito, né? Então, no final, o pai ele precisa dessa explicação. Por que, que meu filho não conseguiu atingir esse conceito? Aonde é que meu filho está errando? E ele só vai saber disso se ele for na escola. Porque se ele perguntar para o filho, ah, pai, é marcação do professor. E está tudo certo, né? E está tudo certo, né? E aí o pai ele precisa entender por que, que meu filho não está atingindo essa nota, né? Mas eu queria enveredar na questão da valorização da educação e que as pessoas entendam que a escola pública ela é tão boa quanto a escola privada e a preocupação é a mesma, até porque se aquele cara ficar repetindo a vida toda de série, quando chega lá na frente, na hora de fazer seu curso profissionalizante, iniciar a vida profissional, que precisa da formação, ele vai demorar a chegar nessa fase, né? Então, vai se formar com 22, 23, 24 anos e tal. Muitas vezes nem se forma. E às vezes nem se forma, vai trabalhar, porque não tem condição para se sustentar, começa a namorar e tal, daqui a pouco engravida a namorada. E tem que trabalhar, e aí não consegue concluir. E eu queria refletir um pouquinho com você sobre esse olhar, né? Que a gente percebe em algumas famílias. Não, a escola é pública, isso é de graça, está tudo certo. Tá, ano que vem faz de novo. E eu queria que você falasse sobre o impacto de um perder de ano, né? Como profissional da área, né? Como é que você vê? Quais são os prejuízos de se perder um ano letivo? É como se fosse... Muitos pais colocam um filho na escola como se fosse uma obrigação. Ele tem que estar lá e pode ficar lá 10, 15 anos, né? Que muitas vezes, assim, esse moleque tem que estar lá e é o tempo que eu estou livre, né? É bom que não está em casa porrinhando. Né? E esse tipo de pai, ele realmente não se envolve. A nota que vem, muitas vezes, os pais são chamados na escola, principalmente de escola pública, e chega lá, já falei, já cansei de falar com esse moleque não tem jeito, não. Se a fala do pai é essa, da mãe, você vai falar mais o quê? Como uma coordenadora pedagógica. Você não tem autoridade de fazer nada com esse aluno e você vai levando. E ele vai repetir uma, vai repetir duas... eu tive uma repetência nas minhas costas, né? Eu acho que eu já comentei aqui que hoje, por eu trabalhar com educação, tem a ver com isso, porque... E não foi em escola pública, foi numa escola privada, e foi frustrante você ver todos os seus amigos passarem e você ficar, e você fala, meu Deus, quanto tempo eu perdi, né? Um ano estudando, porque... brinca e não quer levar a sério. Quando você chega nessa época, agora setembro, outubro, você fala assim, cara, eu tenho 2 meses para recuperar um ano letivo todo que eu levei na brincadeira. E aí, no psicológico da criança, abala e é difícil ela atingir uma nota. Tem todo um trabalho com esse aluno que não é só ele aprender aquele conteúdo, assimilar aquele conteúdo. Ele tem que ter uma segurança, ele tem que ter confiança, e ele já está desmotivado. O professor já falou, se você não tirar 70 nas duas provas finais agora, você está reprovado. Como tem muita gente que escuta a gente e gosta de futebol, eu estava vendo uma entrevista do técnico de São Paulo,
São Paulo está desde o início da competição do Campeonato Brasileiro na zona de rebaixamento. Corre o risco de ano que vem jogar a segunda divisão. Né? E aí o técnico estava falando da questão psicológica dos jogadores. São bons jogadores, tem jogador até de seleção no plantel de São Paulo, e acaba que o time não consegue vencer. E está sempre lá atrás. O máximo que consegue é empatar e tal, e já trocou de técnico, coisa toda. E aí o Dorival Júnior, que é um bom treinador, olha, o meu time está com moral lá embaixo. E eu não sei se a gente vai conseguir recuperar esse pessoal, não, porque a gente está trabalhando e tal. E você está falando, se eu me lembrei da entrevista do Dorival Júnior, né? Nessa lógica da escola, acontece mais ou menos isso também, Daniela. O aluno, na hora que ele olha, que ele cai aquele boletim todo vermelho, e aí ele olha assim, cara, não vou conseguir para a Série A ano que vem, passar de ano, vou acabar sendo rebaixado. Ele já se rotula repetente, ele já acha que ele não vai conseguir, ele é um fracassado e tal, e se ele não conseguiu até agora, uma das coisas que a gente tem que tirar da nossa cabeça, principalmente de pais, tá? Falando das nossas crianças agora, primeiro que os nossos filhos, eles não podem ser resumidos à nota que eles tiram. Porque tem muito aluno que ele realmente se esforça, ele se dedica, ele faz os resumos, ele estuda e não consegue atingir uma nota tão esperada. Você olha aquele filho ali estudando, se dedicando e vai a grupo de estudo e está pesquisando na internet, quando chega uma nota 2, 4. E não é, meu aluno, meu filho é burro, meu filho não sabe, ou qualquer coisa desse tipo. É o momento que o pai tem que falar, opa, acendeu a luzinha de que ele está tentando e não está conseguindo, eu tenho que buscar ajuda. E aí, primeira coisa, na escola. Antes de partir para psicólogo, psicopedagogo, na escola, olhar para o coordenador e falar assim, o que que eu posso fazer para ajudar meu filho? Um coordenador pedagógico, ele tem todo o caminho. Ó, aqui na escola a gente vai fazer assim, em casa você vai fazer assim, se não tiver jeito nos próximos tantos dias, a gente vai partir para um outro profissional e ele vai te dar todo o caminho das pedras. Mas essa procura demora. O pai não vai, o pai não quer saber. E aí, quando chega nessa época de setembro, outubro, o filho já está já com... O professor falou que eu não vou passar e já começa a fazer aqueles cálculos, né? Que no final do ano ele tem que ter 200 pontos, ele tem 50 até agora, ele tem que tirar 150. Como é que ele vai fazer? Pega 150 dividido por 2, já cada prova tem que tirar 75. Meu Deus, eu não vou passar. Né? Se até agora eu tirei 25, como é que eu vou tirar 75? E começa a fazer aqueles cálculos e ficar desesperado e baixa a autoestima total. Total, ele já não consegue mais olhar para a prova, ele já não consegue estudar. E esse trabalho com esse aluno tem que ser muito mais além do que passar o conteúdo. É o que você estava falando do time. E tem aqui um item, né, que você colocou, que eu acho que a gente pode introduzir agora, né? Ajudar a criança no período da prova. Né? Esse pai, como ajudar. Essa dica que você está deixando aí, eu acho que é uma das maneiras de ajudar. E não adianta querer também ajudar só na prova, né? Exatamente. Tem que estar presente durante todo o ano letivo para acompanhar esse desenvolvimento. Até para você sentir esse clima, né? Para você conseguir perceber que o garoto faz, tá, estuda, se esforça, mas não consegue assimilar. Às vezes por uma questão pedagógica, às vezes porque não está enxergando bem, às vezes por uma questão, uma deficiência tem mesmo. Não é só pela questão de ser... Não conseguir entender a matéria. Ele até entende, então, mas não consegue transferir para o papel aquilo que ele sabe, né? Todo esse... Às vezes a rota que ele pega de ensino, a pessoa que está ensinando para ele está ensinando de um jeito que não está indo, mas se você ensinar de outro, ele vai entender, né? Tem muito aluno que você precisa mostrar no concreto para ele, né? Um cálculo de matemática, às vezes você precisa pegar um problema no concreto. Olha só, se você fosse a pessoa tal e fizesse isso, ele começa a imaginar e fazer aquele significado na cabeça dele, ele consegue fazer aquele cálculo. Do que você pegar uma coisa hipotética lá, ele não consegue acompanhar isso. Então, são N casos que pode fazer com que o aluno não esteja assimilando o conteúdo. Mas esse comportamento e essa postura dos pais nas semanas de prova é fundamental para ele poder não perder a concentração, né? Pelo que você está falando. Na semana de prova, eu acho que já é o final, né? O grande final ali, porque é uma coisa que já tem que vir... O grande finale. É uma coisa que já tem que vir acontecendo ao longo do tempo.
né? É, o pai chega em casa, meu filho fez a tarefa? Ah, não, então vamos sentar e vamos fazer. Sentar com ele, mostrar que você está presente, mostrar que você se importa, que você está ali com ele. Ah, já fez. Então pega lá, deixa eu ver. E essa letra aqui? Ela não pode melhorar, não? E aí, como é que você conseguiu esse cálculo? Coisas simples do dia a dia. Ah, mas eu chego em casa cansado. Eu vou pegar caderno de criança, nada. E já fez, deixa guardado, né? É, eu lá em casa, por exemplo, não gosto que façam a tarefa à noite, porque o cérebro já está muito cansado. Então façam de manhã. E muitas vezes eu não estou em casa de manhã, mas eu chego para almoçar, e aí, fez a tarefa? E aí, foi o quê? Pergunto, mostro que a gente está sempre ali interessado, estou junto, você não está sozinho nessa. Isso aí já é no dia a dia. E aí eu queria que você falasse sobre aquele hábito tão recomendado, né? Mas nem sempre praticado, do corta videogame, corta Netflix, corta joguinho no celular. Eletrônico, né? Semana de prova. Se for adolescente, não beija na boca, não, e tal, é. Só... Namorada só depois das provas. Como é que é isso, cara? É. Semana de prova. Ah, meu filho, mas ele gosta muito de um joguinho. Você não precisa proibir 100%, mas você reduz a carga de que aquela criança vai ficar com o telefone. Não dá para ficar pendurado, né? O dia todo. Né? Não dá. Tem gente que senta para estudar o telefone do lado. Aí tá lá no meio de um cálculo, plim! Ele já perdeu total concentração. Então, olha, estamos na semana de prova. Eu tenho um aluno que eu achei tão bonitinho, a partir dele, uma coisa que ele falou, que eu tava tentando agendar um horário, que ele tem futebol de segunda a quinta, à tarde. E eu tentando agendar um horário para ele ter aula à tarde. Aí eu falei, mas meu filho, você tem aula de futebol? Ele... Mas na semana de prova eu não faço futebol. Eu, opa! Entendeu? Por quê? Porque ele tem consciência que na semana de prova é semana de estudar, é semana de levar a sério. Ele só tem aquela semana de prova. Depois ele tem todo o resto para fazer o futebol. Alguém ensinou isso a ele, né? Alguém ensinou. Ele descobriu sozinho. Ou ensinou ou obrigou, né? Pode ser uma regra da família também, eu não sei. Mas eu achei interessante isso. Ele falou, olha, na semana de prova eu não vou pro futebol. Então, não diminuindo, né, essa parte dos esportes ou de natação, coisa que eles têm que fazer. Mas vamos reduzir. Se não dá para reduzir, olha, ele faz futebol todos os dias à tarde. Mas eu preciso ter um cronograma de estudo diário. E isso aí parte também dos responsáveis em pegar e fazer. Olha, você na segunda-feira de manhã na escola, você tem... português. Então, quando você chegar em casa, você vai estudar o português que você estudou na escola. Isso não é só na semana de prova. Isso é o tempo todo, durante o ano letivo todo. Você faz um cronograma amarrado com o da escola. O que ele estudou cedo, ele ou de tarde, ele vai estudar no dia seguinte de manhã. Até eu já comentei aqui também sobre aula dada, aula estudada, né? O HD, a memória RAM. Então, o aluno, ele precisa... O que ele viu na escola, ele fixar em casa. É imprescindível. Então, para quem acha que a tarefa para casa é uma bobagem, está aí a explicação da tarefa para casa. E se você parar para ver, é sempre o conteúdo que foi aplicado em sala de aula. Olha, a gente vai estudar função de primeiro grau. Então, quando chegar em casa, a tarefa de casa, você vai ver que vai estar em função de primeiro grau. É sempre recordando aquilo que você viu. É uma forma de fixar no seu HD. Daniela, e lá na Tutores, eu sempre digo que vocês têm essa coisa do Tutores na essência da palavra, né? Uhum. Esse dia eu estava até vendo uma foto que você colocou, comemorando lá o sucesso de um aluno, né, e tal. Acho que você marcou lá. Esse aluno ganhou outro KitKat? Eu estou morrendo de inveja dele. Agora foi do professor de matemática, Bruno. Agora parou, né? Então, e aí? Como saber se a prova foi bem na prova? Os pais conseguem diagnosticar esse resultado da prova? Não viu a nota ainda. Mas como abordar esse garoto em casa? Porque digamos que ele vai fazer 7 ou 8 provas. E dependendo da postura dos pais na primeira, você pode estragar as outras 7. Na verdade... Tem que ser essa abordagem ao longo dessa semana de provas, né? Na verdade, assim, o que a gente escuta é... Dani... Eu perguntei a ele, fez boa prova? Fiz, a prova foi ótima. E veio um 2. Então, peraí. Vamos mudar a maneira da gente perguntar isso aos nossos filhos. Não
Você fez uma boa prova? Sim. Quantas questões tinham? Ele vai te responder. Quantas você conseguiu fazer? Se a prova tinha 10, ele vai te responder. Eu consegui fazer 7. Você já sabe, né? Que a nota não pode passar de 7, né? Falar, quantas você deixou em branco? Ah, mãe, deixei 3 em branco. Então, você já sabe que ele não vai tirar 8, né? Já sabe, você já tem uma base. Ele dentro, pode ter ido muito bem, acho que respondeu, né? Mas dentro, não vai ser 10, né? Dentro dessas 7, aí vem a pergunta. Qual você tem a certeza que você acertou? Aí ele já vai falar, olha, mãe, certeza, eu tenho, assim, uns 4. Você, quando chegar a nota do seu filho, você já não vai levar aquele susto. Porque quando ele chega para você, ah, a prova foi boa, você imagina, ah, gabaritou. Né? Só que foi boa para ele. E quando você começa a mudar a maneira de perguntar para ele, ele vai começar a ver a prova de outro jeito. Ele vai ter a preocupação, bom, aqui tem 15 questões, minha mãe vai me perguntar em casa. Quantas eu consegui fazer de verdade? Quantas eu vou revisar para ter certeza e tal? E ele vai ver a prova de outro ângulo. Ele vai mudar aquela coisa, a prova foi boa ou ruim. A gente só pergunta isso, foi boa? Foi, beleza. E esquece. E você espera que venha um notão mesmo de coisa boa. Você só vai saber de acordo com esse tipo de resposta. Quantas questões você conseguiu fazer todas? Qual você deixou em branco? Qual você sentiu maior dificuldade? Né? Caiu alguma coisa que você já tinha visto realmente? Alguma coisa repetida? E você começa a esmiuçar sobre a prova, né? Eu acho que é mais fácil do aluno entender se ele fez uma boa prova e os pais entenderem e não esperarem já aquele 10, sabendo que vai vir diferente. Daniela, nas exatas a gente não consegue fazer isso, mas na humanas eu sempre tinha a tática de, quando não sabia responder com exatidão que era perguntado, escreve um texto. Eu escrevi um texto mostrando algum conhecimento naquela área, né? Escorrendo sobre aquele tema ali, às vezes não respondendo exatamente, mas mostrando algum conhecimento sobre o assunto. E conseguia ganhar lá um mês certo, né, quando o professor estava de boa vontade comigo. E esse dia eu conversava com a minha filha, ela levou 10 minutos para me dizer que deixou uma questão em branco na prova. E aí eu sentei com ela e falei, você é filha do jornalista? Enche linguiça. Vai ter que saber escrever. Então deixa o papai te mostrar como é que se... Qual foi a pergunta? E aí foi uma coisa sobre o estado de São Paulo, alguma coisa. Porque... E eu perguntei a ela, o que você sabe sobre o estado de São Paulo? E ela sabia algumas coisas sobre o estado de São Paulo. Quando foi fundado, quem foi que fundou, quando o Brasil... Ela me disse aquilo tudo. Eu falei, então por que você deixou a prova em branco? Você podia ter colocado tudo isso lá. De repente, alguma coisa ia aproveitar. De repente a tia ia considerar. Você não ia responder exatamente o que ela respondeu, o que ela te perguntou, mas você não ia entregar a questão em branco. E de repente você ganhava o mês certo. Então, se você precisava de meio ponto para o conceito passar, você teria meio ponto nessa prova. Como você deixou tudo em branco, você não vai ter nenhum décimo dessa questão aí. Ela ficou me olhando. Eu não tinha pensado nisso, papai. É, mais ou menos. Vale a pena essa dica, Daniela? Como é que é isso? É uma dica que eu dou aos meus alunos. Para matemática não dá, né? 2 mais 2 é 4, não dá para você. Eu dava aula de ciências e matemática, né? De ciências, eu sempre falava isso para os meus alunos. Falava, gente, escrevam bastante, porque alguma coisa nesse meio a gente aproveita, porque eles pegam a essência da pergunta, podem falar um monte de baboseira no meio, mas alguma coisa a gente aproveita. E aí tem esses décimos, você bota um meio certo, um 0,4. Quando você vê no final da prova, né? O que poderia ser um monte de zero. De grão em grão, a galinha enche o papo. Com certeza. Às vezes, um décimo você não chega na média. Né? Então, às vezes, uma resposta enchendo linguiça, igual você está falando aí, né? Botando que a gente consegue defender, e o professor, ele analisando, tem uma coerência e tal. Com certeza, às vezes, consegue atingir a média que você não ia atingir se deixasse em branco. Assim, e aí, uma questão bem conceitual. Para as pessoas entenderem que encher linguiça não é o mesmo de escrever abobrinha, né? Abobrinha, exatamente. Né, Dani? Encher linguiça é você pegar... Você entende um pouco daquilo, igual você falou. Ela sabia algumas coisas. Eu não vou responder com exatidão o que a professora me perguntou. Uhum. Mas eu vou mostrar para ela que eu conheço alguma coisa sobre o assunto. Isso aí. Né? Alguma coisa ela vai aproveitar. Nem que seja assim, valeu pela tentativa, né? Mas vai ver que você teve aquele empenho.
É, aí nessa avaliação conceitual que você falou agora há pouco, de repente, não, poxa, esse cara foi esforçado, tentou me responder, exatamente, tirou 5,8 e tem que tirar 6. Pô, eu vou arredondar para 6 pelo esforço. Né? É, exatamente. Porque o aluno, é mais prático eu deixar em branco. Lógico. É mais prático. Eu não sei, eu vou riscar, ou vou fazer uma gracinha, vou botar uma palhaçada, igual a gente vê um monte de prova aí, né? Qual é a função do esqueleto? É lutar com He-Man, aquelas coisinhas assim, né? Quais são os 3 estados da água? Quente, morna e fria. A gente vê um monte de coisa. Mas tem pergunta também que estimula a gracinha, né, Daniela? Qual a função do coração? Sofrer, né? Aí você pega uma prova de ciência e fala assim, cara, o que eu respondo aqui, né? Você há de convir comigo que tem coisa, inclusive, que tem que mandar o cara para Zeca Novaes, né? Zeca, tem um comediante aqui. Olha, se pegar na internet, você tem tanta coisa, entendeu? Muita coisa que você vê. Mas, e isso que a gente está falando aqui da questão da prova em branco, né? Que a gente está dialogando aqui de maneira descontraída, mas os pais podem adotar isso mesmo, né, Dani? Como nessa conversa aí com o filho, né? Ó, filho, não deixa em branco, faz assim, faz assado, né? Essas dicas não precisam... Principalmente, como você falou, nessa parte de humanas, por exemplo, você vai estudar história, né? Eu conheço um professor que ele é bom demais em história, porque ele fala assim, cara, eu não fico fantasiando a história. Eu detesto chegar e falar que fulano foi um grande homem. Eu mostro ele como homem mesmo, que foi assim, que teve seus defeitos, tal, tal, tal. Então, os alunos dele começam a ver a história de uma outra maneira. Não aquela coisa romântica, que foi linda. Não, teve seus problemas também na história. Mas quando você conta isso para um aluno, você não espera que ele vá reproduzir na prova exatamente como você explicou na sala de aula. Aí você pega um pai que vai ler com o filho uma prova sobre mercantilismo, né? E vai estudar esse assunto porque o aluno tem prova. E aí você começa a conversar com seu filho, você explica e tal. Chega na hora da prova, ele vai lembrar um pouco dessa conversa, mas de flashes. Então, esses flashes, ele tem que pegar e tentar montar uma resposta em cima desses flashes para que ele não deixe uma questão em branco. É exatamente isso, você chegar e conversar. Olha, filho, o que você lembrar sobre esse assunto? O que que você entendeu? Me explica com suas palavras e tal. Eu acho prova, principalmente prova, me explique com suas palavras, é essencial para o aluno ter esse despertar para, poxa, ele está querendo saber o que eu entendi. E não aquela resposta que ele botou no quadro que eu já esqueci, porque tem muitas palavras difíceis, e ele está querendo saber o que eu entendi de verdade, né? Bom, aí, Daniela, vamos lá, vamos em frente. Né? Falamos aqui da questão da prova e o boletim chegou, né? Você já falou mais ou menos aí da expectativa, né? Pergunta para você não tomar susto, né? E agora, dependendo aí do que ele viu no boletim, do resultado das provas, né, e tal. E agora? E agora? Você está fazendo o rosto de que parece que está vendo o boletim na sua frente. É, porque, assim, muitos odeiam quando chega o dia que o pessoal da escola entrega o boletim que você tem que voltar com ele assinado, entendeu? Não adianta você camuflar, não adianta você botar debaixo de qualquer coisa e falar, não recebi, não. Você tem que mostrar para o pai porque você tem que trazer assinado. E aí, chega muitas vezes para mim aquele boletim lá e os pais falando, eu não sei mais o que fazer. Ele vai repetir nessa matéria. É o segundo trimestre que ele leva bomba nessa matéria. Eu não sei mais o que fazer. Ponto número 1. Vamos deixar de rotular os nossos filhos pela nota que ele tira na prova. Vamos começar a ver se aquele aluno se esforçou ou não, se ele conseguiu atingir a nota ou não dentro do esforço. Porque tem aquele aluno que não pega no caderno para estudar, não quer saber, e no final das contas, tira uma nota baixa, ele está colhendo o que ele plantou. Simples. Agora, se teve um esforço, se teve uma procura no estudo, se os pais estavam ali empenhados e não atingiu, é hora da gente procurar um reforço, né? Muitas escolas, elas têm um contraturno já, um reforço dentro da escola. Não digo que seja reforço, é uma turma de estudo, né?
muitas vezes liderado por alunos mais velhos, de classes acima, eles vão lá num contraturno, dão aquelas aulinhas, ou uma professora particular de verdade, né? Aquela que vai chegar, vai sentar e vai dar aquele reforço. Por quê? Muitas vezes o aluno ele tem a dificuldade em determinada fase daquela matéria. Por exemplo, tem aluno que ele é muito bom em ciências, mas chega num período em que aquela matéria ciências passa a ser confusa para ele. Não quer dizer que ele daqui para frente vai ser ruim, mas ele precisa de alguém que sente e explique com calma aquela fase para que ele dali desponte, vá embora, né? Vale sempre lembrar que o que deve ser motivado e elogiado é o esforço e não a nota, né? Porque a nota, ela é uma formalidade para você saber se o aluno vai passar de ano, se ele tem se ele está entendendo a matéria, né? Em muitas escolas ainda tem aquele termo teste e prova, né? Que o teste é você testar os seus conhecimentos e a prova é você mostrar e provar para o professor que você conseguiu aquela nota porque você entendeu o que ele explicou, né? Agora, tem um outro ponto também interessante daquela avaliação sua. Isso acontecia muito no tempo que eu estudava. Tinha uma molecada que não queria nada com a hora do Brasil. Acontece até hoje. Farreava. E a nota do desgraçado era boa, né? E tinha outros que entravam nessa vibe aí e acabava se ferrando. E tinha outros meninos super dedicados, que a mãe pagava aula particular e que não sei o quê, tal, tal, tal. E a garotada não conseguia ir bem. Isso é o quê? É o tal do QI, realmente? É porque esse cara que bagunça o tempo todo, ele é bom de aprender, ele é bom de captar, ele tá bagunçando, mas tá gravando e tal. O que que acontece, afinal de contas, nesse... E às vezes eu percebi que alguns meninos ficavam até frustrados, porque eram estudiosos, eram comportados e tal, e as notas não eram boas. E aquele pentelho que tinha na sala, o desgraçado tirava 8,5, tirava 9. O Marcelo costumava brincar que ele chegava no local da prova e sentava com os colegas e estudava. Os caras que estudavam na hora ali com ele faziam a melhor prova do que ele que ensinou. Ele falava, gente, o que que acontece comigo, né? Existem fatores biológicos, né? Que é o famoso branco, que a gente escuta, né? O aluno fala, não sei o que aconteceu comigo. Eu sei a matéria, mas na hora da prova me deu um branco. Isso acontece demais. Nós temos alunos lá que eles... O tutor pergunta na sala e na hora que ele faz a UFA, que é o relatório, ele fala, o aluno está entendendo a matéria, vai no quadro, o aluno faz e tudo. E vem com uma nota baixa ainda, né? Você, como da área de saúde, né? As glândulas suprarrenais, elas liberam um hormônio que ele bloqueia a memória. Então, o que que acontece? Nível de estresse. Uhum. O nível de estresse libera esse hormônio e aí não tem jeito. Pode ser um bloqueio temporário ou de longa duração. Por isso que aquele cara que não está nem aí, ele não tem um bloqueio. Então, o mínimo que ele consegue captar, ele desenrola. E o outro que está preocupado, será que vou tirar nota boa, não sei o quê, então não consegue assimilar. Exatamente. Mais atenção da prova no dia, na hora de fazer, que às vezes ele até sabe, né? É o que você está falando. É o que se cobra muito, né? O aluno, ele se cobra, eu preciso tirar aquela nota e tudo. Então, ele já não dorme direito. E é por isso que algumas unidades escolares tiraram aquela avaliação bimestral, trimestral, lá no final de 2 meses ou 3 meses, e faz uma espécie de uma avaliação mensal, regular e tal, diz quando tem uma prova, e aí junta 3 pontos daqui, o trabalho e tal. É por conta disso, para não descarregar tudo num único dia. E pode ser que aquele dia o sujeito esteja mal da perna e ele vai mal. Por exemplo, vamos falar de um sistema que eu particularmente gosto, que é o do Colégio Rio Bonito, que é o PH. Ele trabalha com a quali e a quanti. Né, a qualitativa e a quantitativa. A qualitativa é um tipo de prova que envolve jogos, né, muitas vezes até jogo de forca e tal, onde tem perguntas. Por quê? É uma coisa descontraída, onde você vai avaliar aquele aluno se ele está entendendo a matéria. Mas nada daquela tensão da prova, de todo mundo em silêncio, o professor passando. Eu adorava ir de salto alto, fazer toque, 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 toque na sala, o aluno já... Mentira.
Então, assim, atenção na prova, isso já... Pra gente que gostava de colar, esse toque-toque era maravilhoso. Quando o toque-toque estava lá do outro lado... Você sabia que a tia estava lá longe, né? Não, mas aí o bom também é de sapatilha quando você vê, está atrás de você, né? Pois é, aí você não consegue colar. Isso é... Você nunca sabe onde ela está. Enfim, mas... aí é um tipo de avaliação descontraída que você realmente está vendo o nível daquele aluno, se ele entendeu ou não. Mas existe a quantitativa, que é aquela que vale nota mesmo, que tem pontuação número 1, número 2, número 3. E aí, outro tipo de avaliação. Já outras escolas têm uma avaliação em trabalho, né? Apresentação de alguma coisa, e você vai atingindo uma média no final. Porque antes era assim, teste e prova. Então, tudo era nessa base do, né, da escrita... E tinha que ter objetivos e discursivas, e é bem tenso. E alguns alunos travam nesse momento, por mais que eles estudem. E assim, já que a gente está falando dessa questão do aluno travar, por que, que tem uma galera que na prova de consulta consegue tirar um e-mail? O livro está ali, ele pode consultar. Muitas vezes por esse tá bloqueio. Esse bloqueio, ele não consegue achar, ele não consegue, você citou antes aqui, ele não consegue o que ele entendeu botar no papel. Né? Então, às vezes, ele tenta, mas o que ele explicou ali foi, não tinha lé com cré, e ele não consegue atingir aquela nota. Muitas vezes, os alunos sabem a matéria, mas eles precisam ter um trabalho de redação de português para que eles possam ter uma coerência no que eles estão falando, que muitos professores eles não aceitam. Né? Você começou a falar um assunto no meio do caminho, você desviou e voltou, e o professor já... Naquele percurso que você fez, ele já não aceitou a sua nota, né? A sua resposta, porque você não teve uma coerência, né, do que você estava falando. Então, muitos têm dificuldade de transmitir o que está entendendo para o papel. A minha profissão tem por principal atividade a pergunta. Né? E, por vezes, as pessoas não sabem... não consegue entender a pergunta que você faz. O político, então, ele é mestre em não entender a pergunta que você faz. Mas eu percebo que nessa questão da escola, talvez o aluno ele também não consegue assimilar o que você perguntou. Aí é uma questão de leitura interpretativa. Né? Ele entendeu o que você perguntou, mas da moda dele. E não exatamente aquilo que você questionou, digamos assim. E eu lembro que na faculdade a professora dizia que na universidade não se pergunta o que é. Se pergunta, conceitue, né? Contextualize e tal. Exatamente para o cara ter essa liberdade de responder aquilo que ele sabe em cima. Como eu falei, que acaba o que fechando. Você entendeu sobre isso, né? Você perguntar numa prova, né? O que você entende sobre isso? Bom, ele está querendo saber a minha opinião. Então, eu consigo trabalhar melhor numa questão dessa, né? Exato. Você tá então, ali tem um pouco disso também, né? O cara não entendeu o que está escrito ali. E por isso, de repente, a prova de consulta, mas ele entendeu a pergunta errada. E aí ele pesquisa o ponto errado do livro ou da apostila. Está perguntando a função de alguma coisa, você vai e bota a nomenclatura de uma coisa que, né, depende muito da interpretação. E isso aí é uma das coisas que a gente já falou sobre como ajudar a estudar para a prova, né, se preparar até essa parte da recuperação. Primeiro, deixar claro que ele tem que estar relaxado nesse momento de prova. Vamos fazer o seguinte, antes de você ir no próximo tópico, na preparação do seu filho para a prova de recuperação, esse negócio todo que você vai falar, vamos aqui um intervalinho comercial, né? Deixa eu só tomar uma água, lembrar para os amigos aqui que estão ligados no programa Flávia Azevedo, a gente está recebendo hoje aqui minha amiga Daniela Delgado Ferreira, lá da Tutores Educação Multidisciplinar, que é parceira nossa aqui do programa Flávia Azevedo, e uma vez por semana, ou a cada 15 dias, ela está por aqui batendo um papo conosco, falando sobre educação, trazendo essas dicas para você que está aí acompanhando a gente, né? Para a gente não ficar falando de política e de segurança o tempo todo, né? Tem que ter também aí alguns outros temas e, sobretudo, conceituais no caminho da reflexão e com dicas importantes para você, meu amigo chefe de família, minha amiga dona de casa, né? Nesse horário aí, a mulherada está dando aquele trato na cozinha, terminando de fazer os afazeres domésticos. Minhas amigas empregadas domésticas com o radinho ligado lá ouvindo o programa. E aí adaptando e captando essas informações que a Daniela
lá da Tutores Educação Multidisciplinar, traz aqui para a gente. Deixa eu ir no intervalinho e volto já para a gente seguir conversando aqui sobre esse tema educação que nós estamos travando hoje aqui. Vamos lá. Programa Flávio Azevedo. Atenção, amigo agricultor! Na Treviso Máquinas encontre tudo para produzir com mais rendimento e qualidade. Tratores John Deere de 55 a 520 cavalos com condições especiais. Implementos diversos, peças originais e técnicos especialistas para atendimento no campo. Treviso, soluções para um pequeno e grande produtor. Em Tanguá, 3637-4589. Tratores com 3 anos de garantia na linha 5000 é só na John Deere. E John Deere é na Treviso Máquinas. Nas óticas Relógica e Reloarte, você encontra o que tem de melhor por um preço menor. Óculos de sol do seu grau das melhores marcas. Ray-Ban HD, Victor Hugo, Wilson Vogue e muitas outras. Lente de contato até para o mesmo dia. Joias, relógios, utilidades para o lar e finíssimas bijuterias. Pagamento parcelado. Óticas Relógica e Reloarte, Rua 15 de Novembro 94, Getúlio Vargas 59, Centro, Rio Bonito. Fones 2734-1730 e 2734-2490. Óticas, Relótica e Renoarte. Programa Flávio Azevedo. No centro de Rio Bonito, no número 14 da Travessa Alexandre Ferreira, você encontra a AB Barbearia. Cortes de cabelo e barba. E a principal especialidade da casa, o atendimento infantil, funcionando de segunda a sábado, das 8 às 19h30, a AB Barbearia tem ambiente climatizado e grande clientela. Dê um trato no visual na AB Barbearia. Direção Anderson Barreto. Telefone 98197-0459. Em Rio Bonito, AB Barbearia. Referência em higienização e lavagem de veículos, o Fabinho Lava Jato oferece serviços de excelência à sua clientela. Lavagem geral, geral com motor, lavagem simples, polimento, cristalização e lavagem a seco. No Fabinho Lava Jato, você também lava sua bike e sua moto. De terça a quinta-feira, promoção especial para você. Preste atenção. Ducha rápida R$ 9,99 e geral a partir de R$ 39,99. Aqui, você também encontra vaga de garagem. Ligue 999750511 na Avenida Manuel Duarte, número 491, no centro de Rio Bonito, atrás da rodoviária. Fabinho Lava Jato. Em Rio Bonito, na Praça Estéreo Alves de Mendonça, o destaque é o trailer do Amarelinho, que oferece caldos, hambúrguer, misto quente, refrigerantes e o tradicional suco da fruta. No cardápio, uma variedade de caldos saborosos para você. Pela égua, vaca atolada, caldo verde, mocotó, angua baiana, estrogonofe e dobradinha. No trailer do Amarelinho, também tem a opção do dia, variando entre guando, caldo de alho poró, inhame com camarão, aipim com carne seca. Tudo preparado com muito capricho para a clientela do trailer do Amarelinho, que se destaca pelo capricho na confecção dos produtos e pelo excelente atendimento. No centro de Rio Bonito, visite Trailer do Amarelinho. A tradicional farmácia Dois Irmãos agora é Drogarias Viva Mais. Localizada na rua Getúlio Vargas, número 130, no centro de Rio Bonito, em frente à Secretaria Municipal de Saúde. Nas drogarias Viva Mais, você encontra medicamentos com os melhores preços. No setor de perfumaria e correlatos, as melhores opções estão sempre à sua disposição. Preços imbatíveis e a grande marca da casa. Excelência no atendimento. Visite a Drogarias Viva Mais.
Telefone 2734-1656. Conecte internet, sua melhor conexão. Conecte planos ilimitados, estrutura em fibra ótica, velocidade total. Chega de cai-cai, venha pra Conecte, você vai gostar. Ligue 21 2747 2116. 21 2747 2116. Conecte internet, sua melhor conexão. Muito bem, minha gente. Rapaz, a gente fica aqui olhando pro vídeo, né? Para quem não sabe, essas propagandas aí com a minha narração, ela é um vídeo que, especificamente para o Facebook, a gente acrescenta ela. Não tocou a da Tutores, né? O que aconteceu aqui? Tem que olhar na pasta o que houve aqui, que a da Tutores não entrou. Tá, já entendi o que houve, rapaz. Você não marcou. Na hora de selecionar tudo para elas rolarem todas juntas, ela não foi porque eu fiz uma pastinha especificamente para as imagens da Tutores, e aí a propaganda foi junto e ela não está aqui aberta para minha para minha coleção aqui de publicidade da Tutores, né? Mas eu gosto muito dessa aqui, Dani, que a gente vai até reproduzir agora, né? Pedrinho, espera aí, segura, né? Deixa eu vamos lá de novo. Essa aqui eu acho bem bacana da Tutores. Vamos lá, cadê? Opa, foi. Pedrinho é o craque do time, mas na tarefa de casa... A Aninha sabe tudo de tecnologia, mas na última prova de português... A dificuldade nos estudos pode comprometer a harmonia do seu lar e a autoestima dos seus filhos. Com um atendimento personalizado e avançadas técnicas educacionais, a Tutores ajuda seu filho nas tarefas de casa, na preparação para as provas e muito mais. Invista no sucesso escolar dos seus filhos. Com a Tutores, seu filho é nota 10. Beleza. E aí chega um pouquinho mais devagar no seu telefone aí por causa do delay, né? Mas eu gosto daquela do DJ Class também, que faz a locução, porque fala exatamente da Tutores de Rio Bonito, né? Com as imagens nossas aqui, os profissionais daqui e tal, para a galera identificar. Mas essa institucional aqui da Tutores também tem uma mensagem bem bacana, né? E aluno nota 10 é um desafio sempre, né? Fala um pouquinho sobre essa filosofia da Tutores, né? Essa propaganda aí é muito da realidade, né? É uma briga constante em casa, né? Quando os pais chegam, mas esse menino tá tirando nota baixa, e a culpa é sua, e tal, e acaba gerando uma briga na família, momentos de tensão dentro de casa. Então, essa propaganda aí, ela é bem realista em relação ao cotidiano da família brasileira, né? Eu sou educadora e nem por isso eu não passo por problemas educacionais dentro da minha casa, né? A minha filha, pouco tempo, com a minha mãe, eu falei, fez a tarefa de casa com a vovó? Não, eu tive dúvida, a vovó não conseguiu me ajudar e tudo. E aí, na hora do almoço, eu tentando ajudar, e ela, mãe, acho que eu vou ter que ir para Tutores. Eu falei, se precisar, nós vamos. Entendeu? Não tem problema. Porque... eu acho que eu vou precisar. Essa foi ela boa. Chegou na parte de... Ela ama matemática, mas chegou numa parte de expressão em matemática que ela travou, né? E aí, se precisar, a Tutores está lá. Vamos botar a Tutor para auxiliar. Então... Existem também professores que têm dificuldade com seus filhos em casa, até porque o professor, ele não é dono de toda a verdade, né? Muitos são professores de matemática que não vão conseguir explicar uma outra disciplina. E ele tem que saber que dentro da casa dele também pode ter um problema, principalmente de professores de Fundamental 1, quando o filho está lá no nono, primeiro ano, e ele não consegue acompanhar esse desenvolvimento do filho na escola, né? Então... Bom, e aí então vamos voltar, Daniela, o assunto inicial que nós estávamos aqui travando, né? Falamos sobre o boletim, o susto que ele pode causar ou não, você já está preparado, né? E aí você descobre que é preciso fazer a recuperação. Você tem a recuperação que é feita na escola, né? E assim, eu fiquei algumas vezes em recuperação
E é uma época que você já está pensando no presente de Natal, sentindo gosto de rabanada, e é impossível você não ficar disperso naquele tempo de dezembro ali, que Calor. vai ter uma viagem não sei para onde, tem calor, tem isso tudo, né, e tal, e aí as férias que se aproximam e tem um passeio combinado. Sobretudo quem não gosta muito de estudar, essa expectativa de férias é muito tentadora e. Mas você pode ter uma recuperação gradativa, né? Sobretudo se você procura ajuda especializada, como a tutores, por exemplo. Queria que você definisse esses dois momentos e o que fazer, dica para os pais nessa hora. É, algumas escolas elas adotaram exatamente por essa tensão de final do ano, né, a fazer uma recuperação logo após o trimestre, né? Eu tenho hoje alguns alunos lá na Tutores que estão procurando exatamente por terem ficado em recuperação, e aí eles vão no horário específico somente fazer aquela prova de recuperação enquanto está rolando a prova normal. Então eles estão fazendo dois tipos de prova já, né? Exatamente para não acumular tudo para dia 20 de dezembro, quando tem aluno ainda fazendo prova na escola. Mas a primeira dica em relação a isso seria: não adianta estudar de véspera. A véspera ela foi feita para revisar o que você já estudou. Não adianta chegar na véspera da prova e falar: olha só, o conteúdo é o item A, B, C e D da apostila. E aí você tem, vamos dizer assim, 25 páginas para estudar na véspera da prova. O seu cérebro, ele não vai conseguir assimilar tudo isso. Você pode pegar o item A e saber muito bem, mas o restante você não vai assimilar. De véspera não se estuda. A véspera foi feita para revisar conteúdo já estudado, tá? Até a gente já falou aqui sobre o professor bombeiro, né? Que é aquele que: meu filho tem uma prova amanhã, pelo amor de Deus. E a gente vem apagar um incêndio que já pegou já, e é difícil. E muitas vezes o aluno ele não consegue atingir a nota, e o culpado é o professor que não conseguiu passar naquela uma hora, né, o conteúdo. Isso acontece muito. Então, aos pais que estão me ouvindo, não adianta correr na véspera da prova. A gente vai fazer tudo que tiver ao nosso alcance, mas o cérebro é uma caixinha de surpresa que a gente não consegue abrir e colocar a apostila ali dentro. A gente vai passar todo o conteúdo? A gente vai passar. O aluno não entendeu, a gente vai fazer um reforço maior, a explicação vai ser feita, mas daí o cérebro do aluno entender aquilo ali para passar no dia seguinte, reter aquela informação de um dia para o outro, já não é tão fácil. Bom, Daniela, você me permita aqui só rapidamente um intervalinho aqui. Já já a gente fala de Enem, mas só para lembrar para os amigos que estão aí acompanhando o nosso programa, né, uma notícia aqui de última hora, é que nós tivemos temos aqui, está em andamento, ou estava em andamento, um assalto no Shopping São Gonçalo, né, numa das lojas do Shopping São Gonçalo, e me chega aqui algumas imagens agora, os marginais foram presos, né? E eu quero compartilhar aqui com você que está me acompanhando as imagens desse episódio. Está aqui uma rapaziada aqui que foi presa, né, movimento de policiais. Recebemos essas fotos logo cedo. Está aqui já a foto que a gente recebeu dos bandidos, um sendo levado preso aqui, né? Então, parabéns à polícia, né, mas é mais um daqueles assuntos que nós estamos sempre falando aí da questão da segurança que tem, que está nos deixando muito preocupados aqui na nossa região, não é só Rio Bonito que tem recebido presente, né, dessa questão do aumento da insegurança, da violência, e agora no Shopping São Gonçalo, que tem seguranças particulares, internos, né, e tal, e passando aí por esse episódio. Não tenho ainda detalhes, que é a notícia que chega aqui no WhatsApp, né? Não pude ler, porque a gente está aqui na outra. Num outro contexto aqui conversando, mas para manter a galera que está ouvindo aí o programa Flávio Azevedo informado, a gente tem aqui imagens já da polícia segurando a rapaziada, história de que tiros foram disparados e tal. E ao longo do dia eu vou informar o que aconteceu na nossa. Não tenho aqui notícias de vítimas e tal, mas a notícia é que
foram presos, aí parecem três elementos, né, detidos pela Polícia Militar. Parabéns à Polícia Militar pela ação. E, minha gente, os tempos são outros, como eu falei inicialmente aqui. Rio Bonito, por exemplo, não é mais a Vila de Madre de Deus, nem é mais a freguesia de Nossa Senhora do Rio do Ouro, né? Lá dos idos de 1800, 1700, alguma coisa, e do sargento Mor Gregório Pinto, né? Que fundou o Rio Bonito, né? Não é mais naquele tempo dos sete capitães, né? Os tempos são outros, então a gente precisa se comportar sabendo que os tempos são outros. Não adianta a gente bater o pé, dizer que eu não aceito, eu não sei o quê, eu não quero guardar o carro na garagem, eu não quero botar o telefone no bolso, eu não aceito isso, quero andar na rua contando dinheiro igual eu sempre fiz. Vai perder, porque os tempos são outros, né? Infelizmente, essa é a lógica. Então, bom, vamos lá, Daniela, vamos continuar aqui a nossa conversa, né? Então, vamos falar de... Vamos concluir a recuperação. Ah, tá bom, desculpa, pensei que você tinha terminado. Não, você se envolveu aí no assalto. Não me envolvi no assalto, não. Na história. Só estou noticiando. Sabe interpretar. Não leve ao pé da letra. Né? Então, eu estava falando sobre a véspera, né? Não estudar de véspera. Outra coisa essencial para estudar para uma prova de recuperação é fazer resumos. Né? Aprenda a destacar os fatos mais importantes daquilo que você está estudando. Faça resumos, isso é de suma importância. Se você já tem provas anteriores desse mesmo professor, dessa mesma matéria, refaçam as provas, porque nessas provas que você está refazendo, você está dando uma ideia de como aquele professor cobra, né? É igual você fazer uma prova de concurso de uma banca que você já fez alguma vez. Você já tem uma noção de se tem pegadinha, se não tem, qual é o tipo de pergunta. Então, refaçam essas provas, né? Não adianta dormir menos para estudar, porque o cérebro precisa estar descansado. Não adianta, eu vou virar a noite estudando porque de manhã eu tenho uma prova. Não façam isso. Durmam, descansem. O que tinha que estudar já foi estudado. E, por fim, quando pegar a prova, respira, tenha tranquilidade. Todas as vezes que bater aquela ansiedade, para a prova, respira. Se você vai fazer prova de Enem, qualquer coisa assim, leve a sua garrafinha de água, mas não exceda na água, porque eu costumo brincar que tudo que entra, sai, então você vai ter que toda hora ficar pedindo para o fiscal para te levar no banheiro, aquela coisa toda, e você acaba desconcentrando e perdendo tempo de prova. Então, a água ali, ela é só para você hidratar um pouquinho, molhar a boca e permanecer fazendo a prova. E isso serve para a sala de aula também, você pode ter a sua garrafinha ali, você está concentrando, pintou ansiedade, para, respira, espreguiça, bebe um golinho d'água e volta a fazer a prova, porque a ansiedade ela atrapalha muito nesse desenrolar das questões aí, né? Então, essas seriam as dicas da recuperação. Perfeito. Bom, e aí me permita, Daniela, fazer mais um intervalinho aqui na nossa conversa, né, para atualizar aqui as informações. Né, mas aqui. Assalto não, pelo amor de Deus. Não, é só para a gente falar um pouquinho sobre a questão desse tema, né, mas informando melhor aqui os nossos amigos aí que estão acompanhando o programa Flávio Azevedo. Tem aqui uma notícia, né, do G1, né, criminosos armados invadem um shopping em São Gonçalo. Então, não é o shopping São Gonçalo, é um shopping em São Gonçalo, né, e segundo o comando do 7º Batalhão de Polícia Militar, policiais militares prenderam 3 suspeitos, né, buscas ainda estão sendo feitas para ver se acha mais pessoas. Então, foi uma tentativa de assalto em uma loja, em um shopping na Avenida Presidente Kennedy, no centro de São Gonçalo, na região metropolitana aqui do Rio, né? E assustou frequentadores no fim da manhã dessa quarta-feira. De acordo com relatos de frequentadores, criminosos armados teriam circulado pelos corredores. Tem uma foto aqui de um cidadão armado aqui na escada rolante, né? Para quem está acompanhando a gente aí pelo Facebook, vai ver a foto do homem aí que eu tô disponibilizando, né? Isso aí não é conversa fiada já, não, mas não, tá, gente? Não é aquela coisa da suposição, não. É informação do G1, né, do site das organizações Globo, né? É só, então, corrigindo a primeira informação que a gente deu aqui, que seria no shopping São Gonçalo. Não, é no shopping em São Gonçalo, no centro de São Gonçalo. Em nota, o Partage Shopping São Gonçalo confirmou o assalto e a prisão de 3 suspeitos e afirmaram que estão colaborando com a polícia para a investigação do caso, né? Então, é o que nós podemos colocar de primeiro aqui nessa
de informação já apurada e tal, informada aí pelo G1, né? Não é o Shopping São Gonçalo, é o Parteis que tem dentro na Avenida Kennedy, lá dentro do interior do centro de São Gonçalo, e não esse aqui na pista. Inicialmente eu tinha recebido que era esse aqui da BR, né? Mas não, é lá no centro de São Gonçalo. E, agradecendo você que está aí nos acompanhando, vamos então seguir aqui o nosso papo, recebendo hoje aqui minha amiga Daniela Delgado Ferreira, da Tutores Educação Multidisciplinar, né? Deixa eu aproveitar aqui para lembrar deles, né? Além da Tutores, Baeta Gás, Escola Criar, Ibli Curso de Idiomas e Profissionalizantes, Instituto Flor do Amanhecer, Gen Imóveis, Boteco do Miranda, Padaria Guimeste, Fabinho Lava Jato, Gran Medicina Laboratorial e Drogarias Viva Mais, nossos colaboradores aqui. E o último tema hoje aqui, já caminhando para o final do nosso programa, com a minha amiga Daniela hoje, é a questão do Enem, né? E Daniela separou aqui algumas dicas, né? Separou algumas dicas aqui para a gente de como... da questão da redação, né? Redação é um negócio muito complicado. Eu sempre tive muita facilidade de fazer redação. Eu acho que eu já contei para você que eu vendia redação na época da escola, né? E... Eu vendia redação na época. Você fazia redação para os alunos tirarem nota? Fazia redação para meus colegas todinhos de turma, vendia cada prova, cada bimestre, trimestre, não lembro. Já se confessou por isso? Eu fazia umas 30 redações, né? Isso, quando o tema era variado, então ficava melhor ainda, porque o tema é livre, então ficava muito bom. Né? Eu fazia redação do cigarro até a cadeira, esse microfone aqui, o programa Flávio Azevedo, fazia redação de tudo que... E eu só ficava chateado que, às vezes, a redação que eu escolhia para mim tirava 7,5 e a dos outros tirava 10, 9,5. Aí tinha os amigos que falavam assim, é castigo, que é só você sabe fazer isso. Mas eu via, Daniela, o apavoramento de alguns colegas em fazer a tal da redação. Para você ver que não faz tanto tempo, era uma URV que eu cobrava naquela época. Não. Foi quando colocaram o Plano Real, estava naquela transição, e nessa época aí, né, eu cobrava uma URV aos colegas. Né, foi um tempo que eu estava sem trabalhar. E, rapaz, aquelas redações me deram up nas minhas conquistas amorosas. Tinha que ter uma bala de hortelã para conquistar as meninas, né, e ela me ajudava nessas horas. E foi assim, mas não eu percebi. Isso, agora, tratando especificamente do tema redação, era um Deus nos acuda, realmente. A galera ficava em polvorosa. E eu tenho a impressão de que alguns lá, se eu cobrasse 10, 12, 15, 50 URV, eles pagavam, porque era um desespero, um estado de desespero que a galera ficava ao saber que tinha que fazer redação. Se não me engano, isso era no básico, no curso de enfermagem eu também fiz algumas e tal. Ainda bem que... Na faculdade? Não, na faculdade até que não. Um monte de jornalista. Vender para alguém, mas na faculdade de humanas não adianta, você não vai conseguir vender redação. Só se for na de química, de matemática, aí pode ser. Mas, Daniela, então, assim, essa coisa da redação realmente é algo que deixa o povo descabelado, né? Sobretudo quando a construção dela, esse negócio todo. E que dicas que você traz para a gente sobre a redação, uma vez que essa temida redação é uma das avaliações do Enem, né? Ela tem um peso muito grande no Enem, uhum. Né? O Enem e o desconto que o cara vai ter na faculdade, depende da nota que ele vai tirar, ou exatamente, seja, a redação. A nota da redação, ela conta muito no final. Então, assim, às vezes você faz uma boa prova, mas você não faz uma pontuação legal na redação, então você cai drasticamente a sua nota. E é uma preocupação muito grande para quem vai fazer esse concurso agora do Enem, né? Que está chegando, a ansiedade, né? O povo já está desesperado com esse Enem. Primeiro de tudo, entender o que é cobrado na redação do Enem, que é uma dissertação argumentativa, tá? Ponto. Eu já sei para onde eu vou. Eu não preciso ficar rodando tipos de redação. Isso é para quem vai fazer concursos em geral, é legal você saber.
Inclusive, eu aproveito o merchan para dizer que nós temos um curso de técnicas de redação que passa por todo, né, todo o conteúdo, desde a parte ortográfica até a parte da execução realmente de todo tipo de redação. Mas para quem vai fazer o Enem, ele foca primeiro nessa dissertação argumentativa, que é o que é cobrado no Enem. Como que é feita uma dissertação argumentativa? Muita gente fica assim, não é só eu chegar e pediram lá um tema e eu sair escrevendo. Não. Primeiro que quando você vai fazer uma dissertação argumentativa, isso aí é bom para a gente poder agora discutir o que você entende disso. Agora eu cheguei na tua área. Né? É você defender um argumento, tá? Primeiro de tudo. Eles vão te dar um tema. O ideal é você dividir em três etapas, né? Que seria a introdução, o desenvolvimento e a conclusão. Na introdução, você deve defender o que você vai argumentar no seu desenvolvimento. Então, ali você já começa a defender, de forma a você passar para quem vai ler, que ele possa se convencer do que você está defendendo. Se você já começa a sua redação com uma boa introdução, convencendo aquele que está lendo, ele vai se interessar pelo restante da redação. Então, a introdução é muito importante. No desenvolvimento, o ideal é que você divida em parágrafos por argumentos, porque às vezes um tema te dá muito mais argumentos do que apenas um, certo? Está acompanhando aí o raciocínio da redação, já que você gosta tanto da redação, né? Às vezes você tem muito mais argumentos, então você divide em parágrafos, para não ficar uma coisa muito embolada, você está falando de uma coisa, daqui a pouco misturou outra no mesmo parágrafo, então faz essa divisão. E na conclusão, você vai resgatar tudo aquilo que você falou e dando uma base, um fechamento daquele da sua defesa. Você começa cativando quem vai ler, né? Mostrando que você sabe do que você está falando. Segundo, você faz todos os argumentos que você está defendendo, dividido em parágrafos, e finaliza mostrando que você trabalha essa parte só de dissertação argumentativa. Conceitualmente, eu sempre dizia que é igual pilotar avião. Decolar, planar e saber aterrizar. Com certeza. É uma galera que tem uma dificuldade enorme de aterrizar, Daniela. Exatamente. O cara até sabe decolar. Foi um voo maravilhoso, mas na hora de descer... É sem nenhum tipo de turbulência. Foi ótimo, né? Maravilhoso. Céu de brigadeiro, mas na hora de descer... As máscaras de oxigênio caem. Você acha que vai numa velocidade. E aí, o que acontece? Você destrói uma redação. Assim. Destrói também o avião igual da Chapecoense, né? Exatamente. Na hora de descer, se você não tiver uma pista, se você não tiver a comunicação... Tecnicamente, o que fazer para ter um pouso tranquilo nessa redação? Na hora dessa conclusão aí. Olha, os temas que são abordados, eles são temas atuais. Então, para você fazer uma boa redação, primeiro você tem que ler bastante. O cara que não está antenado... Estar informado na tal da atualidade. É, né? O cara que não está antenado, ele vai falar baboseira, entendeu? Então, você tem que ler bastante. Principalmente nessa época que você vai fazer esse concurso, você tem que estar antenado em tudo que está acontecendo. Tipo, assalto, não sei o quê, você está ligado, lê bastante, se informa, para você defender alguma coisa com certeza daquilo que você está defendendo. Um outro ponto também, outra dica que eu sempre deixo também, Daniel, é se informar dos assuntos que você acha que seja fútil ou supérfluo, né? E aí eu lembro gerou muita polêmica quando o professor Renato Giannini, né? Acho que é esse o nome dele. É Renato primeiro. O segundo nome, acho que é isso, Giannini, que teve no Ministério da Cultura e tal. Uma redação de Enem, ele escreveu que a pensadora contemporânea Valesca Popozuda, ele começou com esse tema. Aquilo gerou uma polêmica danada, porque acharam que o Renato Giannini estava debochando do funk, da Valesca Popozuda. Ou seja, mas é a comprovação de que temas atuais é aquilo que às vezes o moleque é meio CDF, não vou me informar de quantos quadradinhos a Anitta faz, ou não sei o quê, ou quem cantou no Rock in Rio, como é que foi, por achar que é futilidade, mas acaba que essas coisas caem também, e você tem que ter um mínimo de noção. Eu trouxe alguns temas possíveis de cair na redação do Enem. Ih, rapaz, olha ela, hein? Por quê? Porque todos os cursinhos,
hoje eles estão voltados para esses temas, porque foi lançado como possíveis temas de redação de Enem. Certo. Então, a Tutores está totalmente antenada, ela já traz essas, essas dicas. Antecipando. Então, antecipando. A galera que já está estudando já parte para ler sobre isso, porque há grande possibilidade de cair um desses temas no Enem. Agora até eu fiquei curioso, quais são eles? Agora eu te falo, depois no final você fala assim, tudo atual, você vai falar tudo atual. Inclusão social é um tema muito possível de cair. Respeito à diversidade de gênero, tá? A necessidade de preservar a natureza, limite da liberdade de expressão, né? Depois desse negócio do Santander que teve aí, aquela coisa, liberdade de expressão, né? O que, que é arte. Que está dentro da lógica do gênero também, né? É. O esporte como fator de integração e o legado das Olimpíadas, que é uma coisa que ainda rola muito, né? É, racismo e intolerância, alternativas para a violência urbana e educação de qualidade no Brasil. São esses os temas, os 8 temas possíveis de cair no Enem. Então, a galera que não... Eu acrescentaria aí Lava Jato, em todas as suas nuances, né? E eleições de 2018 estão se aproximando aí, existe uma possibilidade grande de... Existe, mas assim, existem coisas que eles, por ser um concurso público, né? Eles seguram um pouco mais. Falar sobre essa questão política, essa questão do Lava Jato, é uma coisa que gera muita polêmica, então eles seguram um pouco de falar sobre isso. Entendeu? É um tema extremamente atual, que vale a pena saber, mas que a possibilidade de se cair num concurso como esse, para não gerar muita polêmica, né? O pessoal não ter tempo de parar e pensar no assunto. É, mais polêmica é o caso do Santander. Tem um igual peso, eu sinceramente acho que... Repúdio total. É, concordo com todas elas que você acrescentou aí. Então, tudo o tema atual, né? Então, assim, tem Copa do Mundo em 2018 também, hein? Copa do Mundo da Rússia. É, é um tema também que, de repente, até a transferência de Neymar, a tumultuada transferência de Neymar do Barcelona para o Paris Saint-Germain, é, nessa lógica que a gente está falando aqui de atualidade e tal... É, pode ser. Então, são esses assim, o pessoal já lançou como possíveis temas. Porém, a gente não deve ficar rotulado só nisso. É isso, claro, que a gente está falando. É, vale a pena assistir o filme que você falou, né? Do Lava Jato, Polícia Federal. Uhum. Assiste. Vai ver quem que está falando o quê. É, ficar por dentro mesmo, essa parte do Neymar aí, que foi muito comentado. É, a questão da agressão à mulher também tá bem sendo discutido também, né? Sempre tem Eu acho que não tanto quanto deveria, né? Mas tem sempre uma polêmica em relação a isso. Por causa da questão da situação do cara lá de São Paulo, que por 3-4 vezes incomodou as mulheres lá no ônibus e tal, então de repente. E mais depois dele, outros homens que foram. É, até onde que seria uma violência, até onde que não. A discussão disso, né? Através de uma redação também é possível, né? É, há pouco tempo estava vendo mulheres que amam, foi atropelado, o cara disse que ia levar ela para o hospital, levou para casa, estuprou. Então, tem sempre esse tipo de violência, né, que também vale a pena a gente estar estudando. Mas foco é dissertação argumentativa, o que é, estude bastante isso, né, quem vai fazer tem que estudar bastante essa parte, entender o que é uma dissertação argumentativa, como que você começa, como que você termina, leia na internet, pega para ler, uma dissertação assim, para você ver como é que a pessoa começa e termina. Na nossa apostila lá no curso, nós temos exemplos comentados. Ó, ele foi feliz nesse momento, nesse aqui, ele saiu um pouco do raciocínio e tal. Para você ver como é uma redação, né? O que, que você pode melhorar dentro de uma redação, qual é a linha que você deve seguir. Daniela, limites de linhas tem? Do quanto você vai escrever, existe uma evolução? Varia de um ano para o outro, né? Então, assim, porque, assim, a gente lida com vários tipos de concurso. Tem concurso que você tem que fazer no mínimo 20, né? É claro que você chegar... Ah, você tem uma página inteira, você tem 40 linhas. Você vai fazer uma redação, que eu já peguei redação, de menos de 10 linhas, você não consegue desenvolver um bom texto. Você não consegue defender, no caso dessa argumentativa, você não consegue defender nada em 10 linhas. Tem que ser muito cru no assunto, né, para você fazer uma redação desse tipo.
Então, explore. Se tiver limite máximo, tudo bem. Mas se não tiver, desenvolva da melhor forma. Não se importe com a quantidade de linha, né? Porque às vezes, você tem o mínimo, mas não tem o máximo. Então, você trabalha ali no tempo que você tiver, faça a melhor redação, porque tem um peso muito grande no Enem. Por isso veio essa dica com esses temas, porque é uma coisa que chama muita atenção dos alunos para eles estudarem técnicas de redação exatamente por causa do Enem. A procura lá é essa: ah, eu vou fazer Enem, não saco nada de redação. Não entendo nada. Lembrando que coesão e coerência são fundamentais em qualquer tipo de redação. Perde ponto detalhes como cacófato, eco, né? O macarrão estava bom, que comida domingão, né? Essas coisas assim. Isso não cabe num tipo de redação assim, né? Não, mas acho que é bom a gente comentar, né? Porque não cabe. A repetição, às vezes, fica infantil. A situação enceradeira, que às vezes a pessoa está até com um bom argumento e tal. Mas fica ali rodando no mesmo lugar. Fica repetitivo e tal. Isso também é alguma coisa a se ter atenção, né? Com certeza. Você começa um parágrafo ali, você começou. Aí daqui a pouco você passa para o outro, mas você está falando daquela mesma coisa, só que com outras palavras, e fica uma coisa assim, rodando no mesmo lugar, e você não sai dali. E aí, na hora de fazer a conclusão, você não consegue fazer essa conclusão, porque está tudo muito misturado. Então, é o que eu estava falando, a coesão e coerência. Começou a falar de uma coisa, termina aquela coisa para partir para outra, porque muitas vezes acontece isso. A pessoa tem o conhecimento do que está falando, só que conforme ela vai escrevendo, o cérebro, ele vai além, né? Então, ela está escrevendo, ela lembrou de outra coisa, ela entra com aquela coisa ali no meio, depois ela volta para aquele assunto, use o rascunho, e depois daquele rascunho, você pega, ó, aqui eu falei disso, mas aqui eu falei também, eu vou encaixar no mesmo parágrafo. Tenta botar uma sequência para não misturar, para não ser uma redação cansativa. Porque muitas vezes quem vai corrigir, se ele começa também uma redação cansativa desde a introdução, ele já não vai ler, né, com aquela vontade, ele dali ele já começa a tirar ponto. Né? Então, às vezes, a redação ela é engraçada, não é nem o tipo de correção. Né? Tem gente que tira 900 pontos, 800 pontos, então depende de tudo que você vai falar ali no contexto. Não é só o que você entendeu do tema, é toda a redação. Então, o jeito que você faz, a pessoa que vai corrigir, ela já começa a tirar ponto de lá do início. Então, você, por causa de 10 pontos, fulano passou na minha frente e pegou aquela vaga que eu queria na universidade tal. Né? Então, esse tema é bem polêmico. E para quem está ouvindo a gente aí, dica aqui de alguém que escreve todo dia um monte de coisa, escreva. Teste, né? Faça em casa. Pegue esses temas atuais e faça uma redação. Exatamente. Escreva, né? Tem um monte de gente que fala, poxa, você escreve muito bem, né? E tal. Eu queria escrever assim também. Eu falo, meu irmão, tem um negócio chamado rabo sentado, né? E vai escrever, cara. Pega uma notícia. Eu não nasci sabendo escrever. Você viu aí, o G1 ele lançou aí a notícia agora. Uhum. É um tipo de redação. Sim. Né? Para isso, tem uma pessoa lá que entendeu o assunto e foi escrever. Então, você pega uma notícia no YouTube, em canal de televisão mesmo, pega uma notícia, escuta, entenda, depois transfira, faça uma redação. Isso é um ótimo exercício, né? Você lê, você entender uma notícia e depois você passar para uma redação aquele assunto. Agora, você acabou de falar sobre a violência urbana, né? Então, pega um assunto de violência urbana, o que está acontecendo na nossa cidade, transfere para o papel, vai treinar. Né? Eu acho que isso é fundamental para se fazer uma boa redação. E, principalmente, minha gente, para começarmos aqui, a Daniela se despedir já, né? Principalmente prestar atenção nas coisas. Né? Eu hoje recebi, alguém requentou o assunto, e eu já recebi hoje pelo menos uns 40 vídeos que eu já passei aqui no programa, que eu tenho aí no meu Facebook, na minha página, aquela matéria do Bom Dia Brasil sobre a cidade de Jacareí, se não me engano, ou Jundiaí ou Jacareí, eu não lembro exatamente qual das duas, né? É uma das duas,
que tem um sistema de monitoramento, como eu falo muito de sistema de monitoramento, aí a galera me manda isso pelo WhatsApp, pelo Facebook, não sei o que, faz uma gentileza para mim, manda para o Mandiocão, né? É esse cara que vai comprar as câmeras, instalar isso na cidade, porque esse assunto é matéria velha, tanto no Bom Dia Brasil, quanto aqui no nosso programa, nas minhas mídias, né? A galera que me acompanha sabe disso. Então, a gente tem que ter atenção também nas coisas, né? Eu fico meio chateado quando começo a receber notícia repetida, algumas delas, inclusive, que foi eu que fiz, né? Esse dia que eu recebo. Flávio, olha que absurdo que aconteceu em Rio Bonito ontem, quando eu vou ver hashtag Flávio Azevedo lá embaixo. O cara não leu. Ele simplesmente está naquele processo de reprodução mecânica, né? Isso é muito sério. E é por isso que, às vezes, a nota do Enem nunca acabou. Então, a galera aí que está me mandando o vídeo lá de Jacareí, faz gentileza para mim. WhatsApp do prefeito Mandiocão. Manda para ele, manda para o Soares, né, que é o secretário de Ordem Pública, para o meu amigo Pijama, que é secretário de chefe de gabinete, né? Manda para essa moçada aí, que eles que precisam, né? Eu estou falando disso já há pelo menos uns 10 anos, né? E conheço essa reportagem do Bom Dia Brasil, que fala exatamente aquilo que eu digo, né? Sistema de monitoramento, o cara roubou uma moto, ele é logo identificado, entra no outro município, sou uma sirene, e para o cara e vai ver, a moto dele está roubada, o cara está armado, não sei o quê, tal, tal, tal. É exatamente o que precisa acontecer aqui na nossa região. E as pessoas não fazem porque não querem, né? Porque se tem lá em Jacareí e nos 10 municípios ao entorno, o que nós aqui não podemos ter, né? É simples assim. Então, para a gente fechar o assunto aqui, mandem esse vídeo para o senhor José Luiz Alves Antunes, popularmente chamado de Mandiocão. É o cara que vai comprar o material, né? O prefeito da cidade. Puder mandar também para os vereadores, né? Pode mandar lá para os 10 vereadores e também para os secretários municipais, né? Manda para essa moçada, manda para eles lá, que eu aqui conheço. Já até fiz matéria aqui sobre isso. Minha gente, vamos aqui caminhando para o final da nossa programação, né? Agradecer muito aqui a aula que a Daniela trouxe para a gente hoje. Apesar de saber escrever, eu vou para casa é um pouco mais sabido na questão da redação, né? Vou até treinar em casa, ver se eu consigo aprender. E, crianças, por favor, não imitem aquela história que eu contei aqui de vender redação para os coleguinhas. Entendeu? Verdade. Coisa feia. Ele está brincando, criança, não faça isso. Faça sua própria redação. Porque no tempo dele não existia Enem. É verdade. Então, chega lá no Enem, você não sabe fazer porque você comprava a redação para o coleguinha. E não vai dar para me levar lá no Enem para fazer a redação. Colegas do Flávio na infância, desculpa, mas vocês não sabem fazer redação. Olha só. Daniela, obrigado pela sua visita aqui mais uma vez. É sempre um prazer te receber aqui e tratar desses temas que nós precisamos estar sempre dialogando sobre eles. É, muito bom estar aqui. Mais uma vez, obrigado também pela oportunidade. E dizendo a esses pais que acham que está perdido, não está perdido ainda, nós ainda estamos em setembro, ano letivo ainda tem uns 3 meses aí. Procura gente, procura ajuda, procura a escola do seu filho, veja da melhor forma que você pode ajudá-lo, né? Porque a tutora está ali para qualquer necessidade. Lembrar mais uma vez que hoje nós temos 15 tutores, cada um graduado e pós-graduado na sua disciplina. O nosso atendimento é VIP. Então, mas eu vou chegar lá, vai ter um monte de aluno na sala e cada um com a sua dúvida. Não, é o tutor e o aluno na dificuldade dele, é o momento dele entender a matéria. Então, procura tutores, a gente pode ajudar, a gente pode estar revertendo esse quadro, né? Porque se você botar na ponta do lápis, principalmente de quem está numa escola privada, um ano letivo pesa, né? Pesa muito no bolso. Então, procura a gente. E a nossa equipe está pronta para atender. Temos psicólogo, psicopedagoga, fono, tudo preparado para atender nossos alunos. E a gente está logo ali, né? Início da Avenida Epifânia. Estamos à disposição. Mais uma vez, Flávio, obrigado pela oportunidade de estar falando de educação, uma coisa que eu gosto muito de falar e eu acho que precisa ser falado. Né? Muitos pais, eles querem ajudar, mas não sabem por onde começar. Então, comece sendo parceiro do seu filho. É o ponto inicial. Seja parceiro, converse sobre tudo, entenda, diminua a punição, porque o seu filho ele não pode ser rotulado pela nota que ele tira.
ele tem que ser elogiado pelo esforço que ele tem. Eu acho que assim eu fecho a minha fala de hoje. Beleza. Gente, agradecer aqui a Daniela mais uma vez, né? E estaremos aí juntos daqui 15 dias ou uma semana, né? Com mais uma visita aqui da Daniela, trazendo essas dicas de educação para a gente, né? O vídeo fica à disposição aí no Facebook, para quem quiser depois acompanhar essa lógica aí, essas dicas do Enem que ela deixa, né, e tal, e outras coisas mais relacionadas à educação e a tutores educação multidisciplinar, fazendo esse trabalho importante aí dessa parceria conosco aqui, que é utilidade pública e orientação à população aí. Parabéns a tutores. Eu quero mandar aqui um abraço para a galera que está completando hoje mais um ano de vida. Meu amigo Alex Hudson, rapaz, está completando hoje mais um ano de vida o Alex Hudson. Parabéns para ele, né? Deixa eu achar aqui a musiquinha dos aniversariantes, né? Vamos lá? Um abraço para o meu amigo Alex Hudson, lá em Boa Esperança, né? Completando hoje mais um ano de vida. O meu amigo Adriano Rodrigues, hoje completando mais um ano de vida também. O Cassiano Francisco Fonseca, completando mais um ano de vida. Carol Belgues, Isardiel Fontes, Keila Fonseca, lá na Serra do Sambê. Vitória Carvalho, Jonas Machado. O meu amigo Cláudio, né, que trabalha lá no Colégio Maria Lídia. Abraço para ele. A Isabela Gremião, parabéns para ela. Meu amigo Luiz Cláudio Costa, parabéns, Luiz. Larissa Ferreira e o meu amigo Branco, né, completando mais um ano de vida, o Augusto Branco. E minha amiga Regina Demier, né, abraço aí para a Regina Demier, completando hoje mais um ano de vida também. Né. Eu quero agradecer muito a todos vocês que estão sempre nos prestigiando aí, acompanhando a nossa programação. E volto amanhã com mais um programa Flávio Azevedo, né, mais uma vez agradecendo aqui minha amiga Daniela conosco hoje aqui, onde nós falamos sobre educação, né? E um abraço aos amigos que estão sempre ligados no nosso programa. Lembrando para você que o programa Flávio Azevedo tem aqui a colaboração da Tutores de Educação Multidisciplinar, Baeta Gás, Escola Criar, Ible Curso de Idiomas, Instituto Flor do Amanhecer, Gen Imóveis, Boteco do Miranda, Padaria Guimesh, Fabinho Lava Jato, Gran Medicina Laboratorial e Drogarias Viva Mais, né? São os nossos parceiros aqui do programa Flávio Azevedo. Beijo no coração dos amigos que estão nos acompanhando aí. Sucesso a todos. Muito obrigado pelo carinho sempre. E a gente vai ficando por aqui e marcando compromisso para esta quinta-feira, 1 da tarde, estarmos juntos aqui para mais um programa Flávio Azevedo. Né? Amanhã é 21 de setembro. É o dia da árvore amanhã, né? Aí que beleza. Dia da árvore amanhã. Um excelente tema, né? A questão da natureza. Vamos ver se a gente consegue trazer amanhã alguma coisa sobre essa lógica do meio ambiente. Gente, beijo no coração, abraço a todos vocês que estão sempre ligados aí na nossa programação. Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense, né? E o programa Flávio Azevedo aqui para você. Abraço, tudo de bom, beijo no coração e até amanhã aqui com mais um programa Flávio Azevedo a partir de 1 hora da tarde. Jornal 1340 AM Leste Oeste. Parece que você estava super rádio do Pio. Pô, meu celular já está viciado na rádio do Pio. Bom, maneira.